Boa tarde, galera. Nós somos o Sem Groséria Podcast. Meu nome é Fermento e hoje vamos conversar com o grande Sergão dos Foguetes, o Sérgio Sacani. Cara, uma honra te receber aqui. É isso, eu que agradeço aí pelo convite. Obrigado, cara. A atualmente, tu não só é um grande divulgador científico aí do, do Brasil, como também tu se tornou um influenciador fitness, podemos dizer assim, né? <laughs> ainda não, ainda não. Ainda não? Ainda não. Mas querendo ou não, tu acabou. Por consequência, movimentando milhares de pessoas nesse é, sentido. Né? Tem uma vamos galera dizer. aí é, seguindo aí nessa jornada aí, né? Isso, isso, querendo ou não, é o poder da influência. Isso é para área fitness, então tu já é um, um é. influenciador fitness. V vamos dizer. Falta assim. ficar fitness. Tô no tá, caminho. Tá no Mas caminho um dia tá no chego lá. Caminho. Tá indo bem. Por, por enquanto, vamos nos ater aí às, às discussões cósmicas. Quem está nos acompanhando aqui? Saibam que a gente é patrocinado pela Minimal Club e essa camiseta que eu estou usando aqui é da Minimal Club. Eles são uma marca de camisetas básicas premium. Essa camiseta aqui ela é feita com algodão egípcio que é quatro vezes mais resistente que o algodão comum e sem contar que tem um caimento simplesmente maravilhoso. É, não, não é só o meu shape que está valorizando aqui a camiseta, mas a camiseta realmente veste muito bem. Com o cupom sem groselha, que tem aqui embaixo é, no, no link da descrição e também no QR Code, vocês vão ter um desconto de 20%. Se vocês comprarem o kit de camisetas básicas, lá que tem um kit com quatro peças, vocês conseguem desconto de até 35%. Aí vocês vão poder ficar tão bem vestidos quanto eu estou aqui. E eles também têm outras opções, além das camisetas, eles têm opções de cuecas, têm opções de calças, todos os artigos básicos aí de moda masculina para vocês estarem sempre bem vestidos. Não precisam ficar gastando muito poder cognitivo para decidir as roupas, vocês podem se vestir bem usando o básico. E eles mandaram aqui de presente para o nosso querido Serjão uma, Opa! uma camisetinha básica. Obrigado aí. Minimal, Minimal Club. É. Legal demais, ela é, é boa, tem um, um caimentinho especial. Aí, ó. Pretinho, basic. Bom demais, ó. Valeu aí, obrigado pelo presente aí, obrigado, Minimal. Tamo junto. Tamo e junto. também. Esse, esse, esse artigo eu estou usando, mas vocês não estão vendo. Eu estou falando das sapatilhas da Fiber, que são que o são um novo patrocinador do Sem Groselha. A Fiber tem sapatilhas de tecnologia que você usa para fazer treinos e ela te promove uma maior estabilidade. Vocês sabem que eu sempre fiquei com aquele papo, eu sempre tenho um papo aqui que eu gosto de levar as coisas para um lado mais natural, sabe? Eu fico questionando, porra, mas será que o ser humano deveria usar calçado mesmo? Sabe Porque Entendi. A gente foi feito para andar na natureza, mas será que não tem? Porque se tu vai ver a diferença de um pé natural de quem anda descalço e um pé moderno, cara, é muito diferente. Aí a Fiber nessa linha, eles lançaram essas sapatilhas, ó, que ah, elas são numa uh -huh. linha mais barefoot, né, de pé descalço. Isso aqui para quem faz academia num estágio mais avançado, eu tô, tô chegando lá. O pessoal sempre costuma treinar descalço, né? Porque o pessoal tira o tênis que tem o solado muito alto para poder ter estabilidade. E a Fiber justamente soluciona esse problema. Então a galera pode colocar a sapatilha e treinar e ter a mesma estabilidade que se tu estivesse treinando com o pé descalço, ou também para tu praticar uma corrida, fazer uma trilha, etc e tal. Então tem essa linha de sapatilha. E além disso, eles têm também a linha recovery, que é para tu usar depois do treino e tu se sentir muito confortável. Ele tem uma tecnologia aqui que. Propicia uma melhor. É... Como é que eu vou dizer, o, o, o sangue, uma melhor circulação sanguínea que propicia uma melhor recuperação, consequentemente? Pô, não tem cadarço, tu veste aqui, ó, eu tô usando, tu veste aqui super fácil, super confortável, inclusive depois aqui do episódio eu vou treinar e eu vou treinar usando a sapatilha da Fiber e depois eu mando um, um diagnóstico mais completo aqui de como está sendo a experiência com as sapatilhas, mas já estou muito empolgado. Sérgio, meu querido. Por, por onde começamos esse, esse papo? Sabe Como que eu acho louco, quiser, cara? cara? Que é louco que <laughs> sempre que tu faz um podcast, são duas pessoas completamente diferentes e pode sair qualquer coisa dali. Tu ah, não sabe prever. É, é assim. É, Normal, né? É ale... Mas é aleatório demais. tipo Não tem como tu prever. Ah, tipo, ó, o Sergião vai conversar com o Fermento. O que, que será que vai sair? O Sérgio vai conversar com o Wesley. O que, que será que vai sair? É isso mesmo. É uma coisa <laughs> louca. Essa é a magia do podcast. Cara. Essa é a magia do podcast. Cara, eu, eu queria começar entendendo o que, que é a vida pra ti. Qual que é a tua perspectiva a respeito da vida? A vida, né? Então, boa, boa, ótima pergunta, né? Porque... Tem várias maneiras né, de definir, né? Por exemplo, um vírus é vida, né? Um vírus é um tipo de vida, né? Então, se alguma, alguma coisa consegue que o pessoal define, né? Se reproduzir, perpetuar sua espécie, se organizar em algum tipo de comunidade, a gente considera isso como se fosse vida, entendeu? Uhum. Então, aí esse lance ele até pega quando você vai. É... Fala, falar de procurar vida pelo universo, né? Então, vida inteira. O que, que seria uma vida inteligente? Entendeu? Então, a formiga é uma vida inteligente? Ela se organiza, ela se reproduz e tudo mais, entendeu? Então, é, é isso aí. E, e, tá... Isso, se tu analisa de diferentes perspectivas, tu pode considerar até, sei lá, uma, um, uma galáxia, de certa forma, Sim, uma vida. Exato. Aí eu faço essa analogia aí: estrela. A estrela, ela nasce, vive e depois morre. Uma galáxia. Nasce, evolui e depois morre, quando para de formar estrela. O próprio universo, né? Nasceu de alguma maneira, tá evoluindo e um dia vai morrer de alguma maneira. Então, tudo é como se fosse um organismo, né? Organismos vivos, né? Depende da, da perspectiva. Da perspectiva, exatamente. Eu, eu fico pirando nisso por causa que tem aquele episódio, eu não sei se tu assiste Rick em Morte Morty, eu hum. já, já, já assisti. Mas tem um episódio que a bateria do carro do, do Rick estraga da nave espacial. Aí eles têm que ficar em miniatura para entrar dentro da bateria. E a bateria dele é toda uma sociedade que produz energia para alimentar o carro. Isso aí. Aí eu fico pensando se a gente, em alguma perspectiva, não é simplesmente isso. Tu, tu tem essa sensação? Tem essa, tem essa ideia também, né? Que é cada coisinha que você entrar, na verdade, você tem um microcosmo daquela coisa, né? Então você pega uma, por exemplo, cupim. Você pega um cupim e entra ali no cupinzeiro, aquilo ali é uma sociedade totalmente diferente da nossa, né? Uhum. Então, cada coisa é assim, o pessoal até fala, que você vai numa num, lata de lixo, por exemplo. Aquilo ali é uma comunidade que, se você entrar ali, ela tem toda uma organização, e nós estamos aqui de fora vendo, né? tem uma galera que defende isso aí, né? Que nós apenas somos uma pequena comunidade dessa para algo que existe muito maior. Mas é, saber, e, né? Mas o que, que a gente nunca vai conseguir conceber, assim. Ah, é difícil, né? É bem difícil. Ainda mais o ser humano, né, cara? Que vive muito pouco, né? O ser humano vive muito pouco. Se você pensar que daqui 150 anos, sim, lógico, né? Não tiver nenhuma grande revolução na medicina. Mas daqui 150 anos, todo mundo que está vivo hoje no planeta vai estar tá morto? É muito foda, né? É muito pouco pra... Então, então tipo, a cada 100, cento e poucos anos, toda a população da Terra, ela vai meio que se renovando, né? Então, o ser humano, ele vive pouco demais. Mas também é pouco quanto, né? Tem bicho que vive muito menos que o ser humano. Tem bicho que vive, sei lá, um dia... Tem é, bicho horas. que vive meia hora, e aquilo ali é a vida dele, né? Então, é... Aí são coisas muito abstratas, né, que a gente lida e isso é difícil mesmo do ser humano lidar. Por exemplo, uma das coisas mais abstratas que tem é o próprio tempo, uhum. entendeu? Porque, por exemplo, se eu falar para você, ó, me dá duas canecas, você me dá. Agora me dá dois segundos, você não consegue me dar. Como que a gente percebe o tempo? A gente percebe o tempo passar de alguma forma, entendeu? Uhum. Então tem a questão do tempo, só o tempo em si já é algo assim muito abstrato de se pensar e é da onde surgem muitas confusões, né? Então eu falar para você que, pô, há 70 milhões de anos atrás os dinossauros foram extintos. Cara, 70 milhões de anos é algo que nem cabe na nossa percepção de vida, que a gente vive sem. Eu falar, ah, daqui 5 bilhões de anos o Sol vai engolir a Terra. Cara, o que é 5 bilhões de anos, cara? Então é um negócio que dá uma bugada, às vezes, na cabeça. Mas essa questão do, do tempo ser uma percepção não faz com que o tempo, de certa forma, não exista? Tipo, o tempo existe? É, então, essa é uma grande questão. Se o tempo existe ou não. O que é o tempo, entendeu? Isso aí, até quem, quem discute muito isso é o próprio Stephen Hawking, entendeu? Aliás, o livro, o livro dele que saiu agora, póstumo, né? Ele já morreu, chama A Origem do Tempo entendeu quando que, quando que a gente começou a medir o tempo foi quando o universo nasceu e antes não tinha tempo quer dizer que é o tempo que que rege tudo e tudo mais então tem várias visões por exemplo uma para o pessoal entender existe uma maneira física de você compreender o tempo tá. que é o aumento da entropia que a gente fala tá. então por exemplo se eu pegar essa caneca jogar no chão e ela quebrar uhum. eu não consigo voltar ela para ser caneca se eu pego um ovo, quebro o ovo e faço uma omelete, eu não consigo depois voltar da omelete para o ovo. Ou seja, eu aumentei o grau de confusão das coisas, que a gente chama aí, vamos, só para simplificar, que a gente chama de entropia. Então, à medida que as coisas vão aumentando a complexidade, a gente chama que a, a entropia está aumentando. E isso seria o tempo passando, fisicamente falando. Então, quando o universo nasceu. Ele só tinha hidrogênio e hélio, ele era muito simples. Aí começaram a ter estrelas, as estrelas começaram a morrer, começaram a jogar elementos mais pesados, começou a ter galáxia, ou seja, foi aumentando, aumentando a complexidade. Uhum. E a cada tempo que passa, ou a cada coisa que passa, aumenta a entropia. E isso é uma medida, uma maneira, vamos dizer, física, na física mesmo de você dizer o que é o tempo, mas ainda é. assim é uma, é uma relativização, vamos dizer é. assim, tipo tu não mede o tempo, tu tá medindo a variação de entropia, então tu isso. tá dizendo isso que eu é tenho é porque medir o tempo é uma, é uma convenção, né, cara? Medir o tempo é uma convenção, nossa. O que é que são dois segundos, entendeu? Uhum. O que é, que é tipo, uma hora? É uma variação de ah, a Terra girou tanto, ah, então são dois é, segundos. É a gente que foi lá e estabeleceu isso. Não, a gente podia esperar que dois dias ia valer um dia, entendeu? Quem é que estabeleceu isso, né? O próprio calendário, né, cara? O próprio calendário que a gente usa, ele é uma confusão gigantesca, entendeu? Porque o calendário que a gente usa, ele não faz sentido nenhum, se você pensar, entendeu? Primeiro que ele tem 12 meses, segundo, ele tem um mês que é maluco, que fica mudando o número de dias. Uhum. Tem mês que tem 30, tem mês que tem 31. Tem dois meses seguidos que tem 31, que é julho e agosto, entendeu? Então o próprio calendário que a gente usa ele é bagunçado, mas isso tem uma explicação, né? Porque a gente usa o calendário gregoriano, que teve uma reforma para poder criar esse calendário do jeito que ele tem, do jeito que ele é. E por exemplo, julho e agosto eram meses que não eram para existir. Mas... Foi uma convenção cultural, convenção, política. nada. Porque o julho foi em homenagem ao Júlio César. Só que aí o Augustus, que era o outro imperador, ficou com ciúme e falou: eu quero um mês para mim também. Entendeu? Então, foram colocando aquilo ali, bagunça tudo. Se você vai na China, por exemplo, o calendário chinês, ele é baseado na Lua. E faz mais sentido? Faz né? muito mais sentido do que esse que a gente usa. Entendeu? Porque a Lua, a gente mede. A Lua tem um ciclo. A cada sete dias, ela, ela muda de fase. Então, você tem toda uma, uma, uma maneira de você medir o tempo por aí. Uhum. Uma variação que vai passando. O nosso calendário é maluquice, cara. Maluquice total. Mas no final das contas, um ano sempre vai ser um ano, independente. É, ou, ou mas mais o problema ou menos. é quando ele começa, né? O problema é quando ele começa. É, exatamente. Por, porque só a, nossa, a própria posição na Terra já muda é, também. É, Por exemplo, se você pegar a, a data de nascimento de Galileu, a gente comemora ela duas vezes. Porque a gente tem, na época dele, ele nasceu num, num dia. Uhum. Depois da reforma do calendário, ele nasceu em outro dia. Qual que é a data de nascimento dele? Meu Deus, nem ele sabe. É, doideira. Então, e tudo isso nasce dessa coisa do tempo, né, cara? Então, medir o tempo, é, sentir o tempo, porque é uma coisa que a gente sente. Uhum. A gente sente. Hoje é um dia, amanhã é outro. Amanhã você está mais velho do que hoje, você vai sentindo o tempo passar, você vai ficando mais velho, sua musculatura vai mudando, articulação e tudo. A, você começa a usar óculos, depois. Então, você, você vai sentindo o tempo passar. Mas como traduzir isso em algo palpável, isso é muito complicado, entendeu? Então é uma das coisas mais complexas que tem, é o tempo. Então tem visões físicas, que é essa da entropia, tem visões filosóficas. Tem visão de convenção, que é criar um calendário e tudo mais. Então tem várias vertentes aí para para isso. E, e até a, a questão da nossa percepção ser relativa, né? Tipo, Exato. Isso Quem nunca falou assim. Tá numa aula lá? Pô caramba, cara, essa aula não vai acabar nunca. Aí quando você tá fazendo talvez uma coisa legal, você fala caramba, já acabou, né? então, no, um jogo de futebol por exemplo, tem um time e tem outro para um o tempo passa rápido para o outro o tempo passa devagar, então é isso aí é relativo pra caramba é a percepção, esse que é o problema do tempo que a gente tem uma percepção de como ele passa o que que tu acredita? tipo, o que que tu chega como eu, cara, eu não sei não se tem. na tua cabeça tu chega em respostas ah, ou tu só deixa as perguntas resposta, abertas cara. isso aí não tem, isso aí a gente deixa deixa rolando, né? tu não escolhe um time assim <laughs> Isso aí deixa rolando, porque todas elas têm um, uma explicação boa, né? Todas elas são interessantes. Isso, isso é uma coisa que tu costuma fazer com os diferentes temas? Tipo, tu deixa as perguntas simplesmente abertas e. Ah, -se, depende sei do sei tema, né? Depende. Tem, tem tema que, por obrigação, a gente tem que tentar responder, né? Coisa de trabalho e tal. Embora seja difícil também. Mas tem outros não, que a gente pode deixar aí aberto, né? E pensando, né? Sobre, né? Qual, qual que é a questão mais, mais perturbadora, assim, em relação. que, que tu fica mais tipo. Cara, ah, tem várias. Uma é como que o universo surgiu, né? O início do universo, como que foi? Será que foi o Big Bang mesmo? Será que o universo já existia? Será que o universo, ele, é... ele nunca existiu, ele, sem... ele sempre existiu e tá diminuindo e aumentando de tamanho? Então, essa questão aí de, do início do universo é uma questão que essa. Tem um. um a, a teoria atual mais aceita, vamos dizer assim, de acordo com a ciência, ainda é a do Big Bang. É. Só que ela deu uma mudada recentemente. Não. Muito louco. Outro não, não. Mas não teve uma questão em relação à, à estimativa do, do, da, da idade inicial? Ah, não, mas isso aí, é, isso aí vem mudando desde que desde que se descobriu, né? Ou você teve a ideia de que o universo pode ter começado do, do jeito que a gente pensa pelo Big Bang? O universo já chegou a ter 18 bilhões de anos. Uhum. E já chegou a ter 11. E hoje a medida mais, vamos dizer assim, que, que Precisa, válida, válida tá. é 13,77. Tá. Mas isso pode mudar, entendeu? Isso aí depende da tecnologia que você tem na época, do, do alcance que você tem da tecnologia, de telescópios e tudo. É, então, isso aí vai, vai alterando de acordo com que as coisas vão evoluindo. Eles estimam isso em, com base em observação de telescópios, etc.? Eles etc. estimam isso com base em, em observação de galáxias, né? As galáxias. Então, a gente consegue ir olhando para o universo cada vez mais profundo. E existe um negócio que é assim: uma coisa é você olhar para uma coisa e ver a imagem dela. Isso uhum. é importante. Na astronomia a gente chama isso de fotometria. Ou seja, você fez uma foto. Pá. Outra coisa é você olhar para aquele objeto não pela imagem dele, mas por um negócio chamado espectro que a gente chama, tá? O espectro ele mede as, os elementos químicos. Entendeu? Então o hidrogênio vai dar um pico num gráfico, o oxigênio vai dar outro, tal. Então o que que acontece? A gente tem um, um espectro padrão aqui a linha do hidrogênio tem que estar num ponto, a linha do oxigênio numa, do carbono numa e tal. Quando a gente olha para uma galáxia que está muito longe, por conta da expansão do universo que a gente chama, o universo está expandindo, aquela galáxia ela está acelerando, se afastando de nós cada vez mais rápido. Quando isso acontece, a linha do hidrogênio que era para estar aqui, ela não está, ela está desviada para o vermelho. Então, quando a gente mede essa distância aqui que a gente chama de desvio para o vermelho, que é o quanto uma linha específica do espectro andou em direção ao vermelho, isso aqui dá para a gente uma medida da distância daquela galáxia. Uhum. E com essa distância, a gente consegue calcular, então, o, a idade do universo, que seria a idade. Caraca, Cara. deve ser super difícil de fazer isso. Ah, sim, na verdade nem é tanto, né? Não, não, Foi é difícil quem que descobriu essa relação. Mas hoje é uma relação, ela é uma relação simples até, entendeu? É uma relação simples, porque você, você conhece a distância e você conhece a velocidade com que a galáxia está se afastando. Então, quando você tem velocidade, tem distância, você consegue achar o tempo. Então, com isso a gente consegue chegar no, na idade. A gente acha esse tempo que nem existe, mas ele é conveniente na hora de fazer as contas, vamos dizer assim. Né? É, porque senão a gente não tem. É uma idade, né? É uma idade. Você encontra uma idade ali. Aí o que acontece é o seguinte. É, hoje a gente observa até um, uma, um determinado momento do universo. Daqui 10 anos a gente pode avançar mais, e aí isso pode mudar, entendeu? Uhum. Pode ser que tenha medidas mais precisas, porque as medidas têm isso também, elas têm um grau de precisão. Uhum. Então, tem medidas que são mais precisas que as outras e tudo mais. Por isso que a idade, ela foi variando. A, a técnica usada é a mesma, só que a precisão nas medidas é que foi mudando. Mas, mas mesmo assim, quando a gente está observando esse algo, também a gente, na verdade, está observando o passado Sim. desse algo Sim. sempre. Até mesmo sempre. eu te observando Exato. agora. Até você olhar no espelho. Porque a luz ela sai de você, vai no espelho e volta. Então você tá vendo você milissegundos antes. Entendeu? Se você é. O Sol é oito minutos, Marte é 12 minutos, a estrela mais próxima é quatro anos. E aí vai indo. Tá, mas, mas se por algum motivo bizarro eu conseguisse me desmaterializar daqui e me materializar, tipo, muito longe daqui muito longe na, no cosmos, assim, sei lá, no universo, e eu observasse a Terra, então de fato eu veria, tipo, a Terra Isso. no passado. Isso aí. Se você tivesse um telescópio num planeta há, 70, há 60 milhões de anos atrás, e ele fosse poderoso pra você ver a Terra, apontasse ele pra Terra, você ia ver os dinossauros na Terra. Cara, isso não, não tem como isso fazer sentido. Tipo, não tem como tu aceitar essa informação e tu tá confortável com isso. É, não, ponto. mas é isso aí, ué. É assim que, é que funciona. É isso. É, ué. Isso é, isso é provado. Tipo. Não, não é provado empiricamente, mas é provado matematicamente que isso aconteceria, porque quando a gente observa o Sol, sabe se é, o é, tempo. Se o tal. Sol ele apagar agora, nós só vamos saber daqui a oito minutos. Tá. Porque isso é a velocidade da luz, entendeu? É, o, a velocidade da luz é a coisa mais rápida que a gente tem. Mas ela demora um tempo para percorrer o, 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 espaço. o espaço. Então a, a luz demora oito minutos para sair do Sol e chegar na Terra. Se o Sol apaga, nós vamos continuar vendo ele por oito minutos. Depois ele apaga. Se a estrela mais próxima da Terra ela tá quatro anos-luz de distância. Se ela morrer hoje, 2023, nós só vamos saber que ela morreu em 2027. Ou se a gente vê ela se apagando hoje, a gente sabe que ela morreu lá em 2019. Cara, mas isso é muito esquisito, velho. É, mas é assim. Tudo que a gente, a gente só olha pro passado. P Porque na verdade parece que tudo então existe o tempo todo. Só ah, depende e de você onde... cai no negócio legal. O quê? <coughs> Repete o que você falou. Parece o quê? Que tudo existe o tempo todo, Porra. só depende da de onde tu tá observando. Então, aí existe uma teoria que explica isso. Qual? Teoria do universo em bloco. Pessoal, vai, pessoal aí que tiver que tiver aí ao vivo com a gente, o filme que ganhou o Oscar o ano passado era tudo ao mesmo lugar ao mesmo tempo. Uhum. Exatamente, você falou. Existe uma teoria filosófica de que o universo ele é como se fosse um bloco e o presente, o passado e o futuro estão todos ali. Tá. Entendeu? Então é o, o hoje. Nós estamos vivendo hoje. Hoje não é um dia especial, entendeu? O ontem. Você viveu ontem. O que, uhum. que você fez ontem? Ah, sei lá, você acordou, você foi, foi na academia e tudo. Tá lá, tudo que você fez está lá. O amanhã também já tá lá. Tudo que você fez está lá no amanhã, entendeu? Você só vai ser o tempo de você chegar nessas coisas. Então, essa teoria aí ela é muito famosa dentro da filosofia, que chama-se universo em bloco, que é exatamente isso que você falou. Tudo que existiu, existe e existirá... Tá contido já num, num determinado lugar. Isso é esquisito, cara. É, é, esquisito, é. Mas tá lá, o filme ganhou até o Oscar por conta disso, é. Porque, porque essa perspectiva de que o, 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 o presente e o passado possam estar... Coexistem. É mais fácil de, de aceitar. Porque eu penso, pô, se eu me desloco para lá longe, eu observo aqui... A luz tá indo, eu observo o passado... Mas observar o futuro é mais esquisito ainda. É. Onde eu teria esquisito. que estar para poder observar o futuro? Então, esse, esse, essa teoria aí filosófica, tá, pessoal? Teoria filosófica, tá? Não é física, não, é não. física. Do universo em bloco, ela fala que você tem os eixos, né? O, o bloco é um negócio tridimensional. Um dos eixos seria o tempo. Então, nesse eixo você consegue andar tanto para o futuro como para o passado, entendeu? Uhum. Então, você anda ali. Você sabe o que você vai fazer amanhã? Não exatamente, mas eu imagino. Então. Tá vendo? Você vai acordar. Tá. Tá, e você vai, o que, que você faz de manhã? Ah, eu tomo água, eu pego um sol. Tá aí. Eu sei, por exemplo, eu vou acordar, eu vou levar meu filho na escola, eu vou voltar pra casa. Quer dizer, isso eu tô repetindo, tá, pessoal? É uma coisa dos filósofos isso aí. Tá, eu tô fa fazendo aqui o papel de defender eles, tá? Eles defendem exatamente isso. O amanhã que você vai viver não é totalmente uma incógnita para você. Sim, entendeu? Na, na verdade, eu depois de inúmeras discussões aí com o nosso amigo Aslan, a gente eu já aceitei a não existência do livre arbítrio, ah. que daí seria baseada né, no fato de que todas as variáveis que determinam o meu comportamento já ou, tão já estão. É, é o demônio de laplace conseguiria calculá-las, então aí. eu não tenho esse livre arbítrio. Por exemplo, você sabe que amanhã, amanhã você não vai pegar um foguete para a lua. Amanhã você não vai pegar um barco e atravessar o oceano. Entendeu? Você sabe que amanhã, se nada de muito, então aí já deve ter gente aí falando assim: "Ah, mas e quando acontece tal coisa?". Os filósofos colocam isso. Porque existem o universo em bloco, ele é. As coisas existem já. Só que existe uma parcela de aleatoriedade. Entendi. Entendeu? Com seus fatores que fatores permitem que, que vão mudar do... um pouco o que você vai fazer. Entendeu? Por exemplo, eu sei que eu vou acordar seis horas da manhã, levar meu filhos para a escola, voltar para casa, depois vou buscar eles na escola, vou na, na, lá no CT treinar com a galera. Mas nesse meio tempo podem acontecer aleatoriedades. Entendeu? Uhum. Pode ser que tenha um acidente lá em São Paulo e eu fique três horas preso no trânsito, não dê tempo de eu voltar para casa, entendeu? Mas, vamos dizer, em linhas gerais, você sabe o que você vai fazer. Essa que é a defesa deles. Mas essas aleatoriedades também poderiam ser teoricamente calculadas, vamos dizer assim. Porque quando, quando a gente parte daquela discussão da não existência do livre-arbítrio, esse, esse demônio de Laplace que conseguiria calcular todas as variáveis... É, se tu pega o universo quando ele tem baixa entropia que seria no estado inicial de organização então se tu tem o estado inicial e tu tem a contagem de todas as moléculas elementos e tudo que existe e tu tem todas as fórmulas físicas matemáticas químicas e todas as interações possíveis tu consegue calcular tudo o que existe a qualquer Sim, momento é isso aí é isso como é que tu aceita essas coisas sem ficar louco <laughs> não, mas cara? Isso aí eu não aceito não <laughs> Repetindo, né? A teoria do universo em bloco ela é filosófica, tá? tá? Fisicamente, ela não faz muito sentido, não. Mas... Por que, que ela não faz sentido fisicamente? Porque não tem como você formular essas coisas na, é, na física, né? A física, ela trabalha com a, com a com toda a formulação, né? Então, a gente... Por exemplo, o passado... Passou, acabou, aquele momento lá não existe mais. Nós temos esse momento aqui. Mas ele existe de um outro ponto de vista que eu posso observá-lo. Aí ah, então... no caso do universo em bloco, no outro, não. Mas no universo. Sem <laughs> ah, ser. Ah, sim. Porque eu posso, tipo, a gente tá fazendo podcast aqui. Eu, se eu conseguisse me desmaterializar e aparecer muito longe, eu é. poderia assistir o podcast no passado. Isso. Isso aí. Isso, então, seria é. é como se você estivesse viajando no tempo, né? É exatamente isso. Então, isso abre esses problemas na, dentro da física, no caso, entendeu? Porque o que a gente fala é o seguinte, é, o, a Terra está aqui, né? Então, 60 milhões de anos atrás, tinha os dinossauros. Uhum. A luz que saiu daquela Terra lá, ela está viajando pelo universo, uhum. certo? Então, eu tô, estou tô com um observatório aqui, ó. Há 60 milhões de anos, luz de distância da Terra. Beleza? Sim. Pegando os dinossauros. não tá vendo o que está acontecendo agora. Isso uhum. agora não existe para esse cara aqui. Ele está vendo que está a 60 milhões de é anos. Estre... É igual ao sol. Você está olhando para o sol agora, Oito. só que ele é 8 minutos atrasado. Entendeu? Sim. Então, não quer dizer que você vai lá 8 minutos e ele vai estar. Tá, entendeu? É que a, é o fisicamente isso depende da velocidade da luz. Na teoria do bloco que eu falei do filóso dos filósofos, eles não existe isso. Então, por isso que ela tem essa complicação. Porque tudo pra gente é a luz, é o tempo que a luz leva para sair de um objeto e chegar até o observador. Uhum. Entendeu? Então é isso. Por que, que a velocidade da luz é tão importante assim? Tipo, por, por conta disso aí. E por que, que ela não pode ser superada? Não, não é que ela não pode, né? Ela pode. Poder ela até pode, mas é que a gente não encontrou nada hum. mais rápido que a luz até agora. E dentro das teorias que a gente tem, principalmente dentro da teoria da relatividade, né, ela postula ali que a luz, né, ela é a coisa mais rápida que a gente tem andando pelo universo aí. Mas pode ser, pode que ser tudo que surjam outras coisas. Eu tenho a sensação às vezes que Pô, é muito difícil se expressar, né? Falando desses assuntos, cara. Tudo já, já tá muito acostumado. Mas que, que pode ser que tudo esteja errado, né? Que tudo seja analisado de, com algum pressuposto que foi errado. Tipo... Porque tudo que a gente tá discutindo aqui, vamos dizer, em relação ao Big Bang, assim, ele, ele parte de alguns pressupostos é. meio que milagrosos. Tipo, ah, eu não sei explicar isso, mas dali pra frente eu explico tudo. É, na verdade, não é bem assim, né? É porque a gente é até interessante essa história. O pessoal não deve saber, mas por exemplo, o Einstein, para ele o universo era estático. Porque o, o, o negócio é o seguinte: é, a gente analisa as coisas com a visão que a gente tem hoje, mas a gente tem que voltar lá para a época dele. Até 1929, nenhuma a gente não sabia o que era galáxia, cara. Entendeu? caraca, é, é. É agora é, faz é. muito pouco o pessoal olhava as galáxias e elas, o, a gente não tinha um poder tecnológico também, os telescópios não eram tão bons, a gente viu uma nebulosidade, elas eram chamadas de nebulosa então Andrômeda que é uma das galáxias mais fáceis de ver a maior, mais perto da gente era nebulosa de Andrômeda entendeu? Entendi então na época do Einstein, 1905 10, 15 e tal cara, era uma outra coisa que existia então, quando ele, quando ele faz todas as, as deduções e tal, ele chega à conclusão que o universo era estático. Tanto que nas equações dele aparece um negócio chamado constante cosmológica, e aquilo ali daria ao universo uma expansão. E ele tira aquilo da equação dele. Porque ele acha que está errado. Ele acha que está errado. Caraca, o cara era gênio. É, absurdo. Porque para eu o universo não podia, não tinha. O universo. O que, que era o universo, cara? Não tinha nem galáxia. Olha só que doideira. Aí em 1929, um cara chamado Edwin Hubble, que dá nome até pro telescópio espacial Hubble, ele observou Andrômeda porque aí ele já usava o maior telescópio que a gente tinha na Terra. O telescópio lá do Monte Wilson, lá na Califórnia. Aí a gente tinha um telescópio bom. Quando ele olha para Andrômeda, ele consegue ver umas estrelas individuais ali e ele consegue calcular a distância. Quando ele calcula a distância, dá 2,5 milhões de anos luz. E aí ele olha para aquilo e fala: cara, isso aqui não pode estar dentro da galáxia. Entendeu? É muito longe. É muito longe. Ou seja, aquilo ali só pode ser uma outra coisa parecida com o que a gente tem, que é a Via Láctea. E é aí que surgem as galáxias. Meu Deus. Então é assim. E aí, quando surge a galáxia, olha só que legal. Ele começa a medir uma galáxia a outra. E aí ele começa a ver que. Lembra do vermelho? Uhum, então, já o vermelho? Red o redshift lá da. É, o o vermelho lá da, da. Dos elementos. Dos elementos. E tal. Então ele olha para Andrômeda e ele acha um valor. Ele olha para uma galáxia mais distante e acha outro valor. E isso ele cria uma regra, que é uma reta perfeita. Chamada, chamada regra Lei de Hubble. E essa lei de Hubble mostrou pra gente que o universo tá em expansão. E é aí que eles vão lá e corrigem o Einstein, entendeu? Tem até um encontro famoso do Einstein com o, com o Hubble. O Einstein vendo lá as fotos e tudo, sabe? É legal pra caramba essa história aí. E é aí que o universo muda. Nossa, mudou toda a visão do universo em 1929 aí tá, a constante que o Einstein tinha achado, é a constante de expansão. <laughs> que... A constante? Então, a, olha só que legal. Aí o que que acontece? O pessoal depois, aí vai evoluindo a tecnologia. Tá. Em 2008, 2008, um grupo de pesquisadores descobriu que além do universo estar se expandindo, ele está acelerando. Então, quanto mais longe ele está, mais rápido ele se, ele se expande e ainda vai se expandindo cada vez mais rápido. Então, isso a gente chama de aceleração do, do, da expansão do universo. Aí surgiu um negócio que a gente não sabe explicar ainda, que tá. é por que, que o universo se expande acelerado. E quando como o astrônomo não soube explicar, ele criou um negócio chamado energia escura. Então, energia escura seria uma força... Que está acelerando a expansão do universo. Hoje, já tem vários vários pesquisadores que acham que a constante cosmológica lá do Einstein, na verdade, seria a resposta para a energia escura. Olha que doideira. Caraca, velho. É. Só que, lembrando, cara, o Einstein ele não observou nada. Ele fez tudo. No papelzinho. Tudo matematicamente. E tudo que ele fez matematicamente está sendo comprovado, cara. Tudo. É impressão Nenhuma é impressionante. bola fora. Até a estimativa visual dele acerca de um buraco negro era muito... Sem... Como que tinha que ser um buraco negro? Tudo, tudo, cara. E é legal que até essa semana, a relatividade restrita, né, que foi feita primeiro, ela fez 118 anos. Foi aniversário dela. E só essa semana saíram duas comprovações da relatividade. Como é que é? Explica isso para mim melhor, pô. Que... Essas comprovações. <laughs> ah, então. Quando, quando o Einstein propõe a relatividade, era uma mudança muito grande. Tá. Muito grande. A gente vinha do paradigma newtoniano, né? Que a gravidade é uma força e tal. Ele propôs um negócio que era uma mudança, assim, terrível em tudo, cara. Muito grande mesmo. Então, quando ele propõe um negócio desse, precisa provar. Uhum. Então, primeira prova da relatividade funcionava. Foi no eclipse de 1919, aqui em Sobral, no Ceará. Foi aqui que foi comprovada. Caraca, velho, que é. da hora. Porque é o seguinte, na relatividade, a gravidade ela é uma distorção do que a gente chama de espaço-tempo. Tá. Quanto mais pesado o objeto está ali, mais ele distorce, esse, esse como tecido. se fosse um tecido, entendeu? Uhum. Imagina uma cama elástica, você põe uma bola de boliche, depois você põe uma bolinha de gude e tal. A bola de boliche distorce mais. Quando acontece essa distorção, lembra da luz? Por isso que a luz é importante. A luz está viajando aqui. Uhum. Na hora que você tem essa distorção, a luz desvia. Então, essa distorção ela desvia a luz. Olha que coisa louca. Aí, o pessoal pensou o seguinte: bem, então a gente precisa comprovar isso. Como que nós vamos fazer? Ah, já sei. Se tiver um eclipse do Sol, um eclipse total. No momento em que o Sol é totalmente obscurecido pela Lua, porque a Lua passa na frente, você vê estrelas no céu. Uhum. Então, vai ter uma estrela que vai estar do ladinho aqui do Sol, uhum. certo? Se a luz daquela estrela saiu, passou do lado do Sol e chegou na Terra. O Sol, ele é algo grande, ele deforma bem o tecido. Então, o Sol teria que desviar a luz daquela estrela, beleza? Então, olha o que os caras fizeram. Seis meses antes do eclipse, eles foram lá em Sobral, de noite, seis meses antes, e viram a posição de uma estrela. Eles viram de várias, tá? Mas pegar uma só. Pá! Marcaram ali a posição dela. No dia do eclipse, seis meses depois, aquela estrela iria aparecer de dia. Uhum. Certo? Porque a Terra estava aqui, depois a Terra estava aqui, ela ia aparecer de dia. Eles foram lá para Sobral, na hora que o Sol tampou, na hora que a Lua tampou o Sol, estava a estrela lá. Só que, pela relatividade, a estrela não podia estar na mesma posição. Certo? Está desviado. Tinha que ter desviada. Na hora que eles mediram, ela estava desviada. E estava previsto pelos cálculos. Estava previsto. E quando eles calcularam, usando a equação do Einstein, o desvio era exatamente o que eles mediram. Meu Deus, pô. Então. Aí começou uma outra comprovação. Mercúrio, planeta Mercúrio, ele está muito perto do Sol. Uhum. Ele sofre efeitos relativísticos do Sol. Tá. Porque o Sol deforma o tecido aqui. Uhum. Mercúrio está dentro dessa deformação. Tá. Então, ele sofre porque, esses porque efeitos. Porque está perto e porque o Sol tem muita massa. Isso, tá. exatamente. Qual que é o problema disso? Quando a gente usava a equação do Newton, da gravitação de Newton, para prever a posição de Mercúrio no céu, a gente não acertava. Então você falava que Mercúrio estava ali, você põe o telescópio, Mercúrio não estava lá, cara. Aí, durante muito tempo, se pensou que tinha um outro planeta entre o Sol e Mercúrio, que afetava a gravidade. Isso. Ele ficava, ele chamou até Vulcano. Esse planeta existiu durante muito tempo. Caraca, velho. Aí o pessoal falava assim: "Ah, e observar o planeta? Não, esquece, cara. Vocês não vão conseguir observar. Ele é muito perto do Sol, ele vai ser muito pequeno e tal." Mas se aceitou que existia esse planeta ali. Aí o tempo passou, veio a relatividade, foi comprovada lá, né, em 1919. Aí os caras pegaram a equação do AIS e falaram que essa é o quadrado. Tá. Essa equação não vale num sistema onde você tem um objeto muito perto de outro que deforma. Caiu? No YouTube aqui tá tudo certo, cara. Voltando. Hã? Voltamos. Voltamos. Ah, deu uma caída aí, galera. <laughs> Mas estamos de volta também. O Einstein, será que o Einstein previu é, essa queda, tá é velho? Só? Isso mesmo. Então, ó, é, satélite GPS. Por quê? Porque o satélite ele é muito pequenininho, a Terra é muito grande. Uhum. O satélite está perto, então ele, ele sofre efeitos relativísticos da Terra. Entendeu? Então, para você corrigir a posição dele, pela relatividade. Caraca, velho. E aí, a, tá? gente, a gente sofre efeitos relativísticos? Nós não. Por que não? Não. Porque a gente está dentro da Terra, dentro da atmosfera terrestre, não e tal. Se mexendo. a gente vive num, num sistema newtoniano que a gente chama. Mas aí vive, vem aquele clássico problema do problema não é problema de vestibular, né? Do, do astronauta viajando muito rápido e daí um gêmeo fica mais Sim, velho. Mas o aí outro. porque esse astronauta ele foi para o sistema relativístico? Foi para o sistema relativístico. É, exato, porque aí o astronauta isso aí chama-se paradoxo do, dos gêmeos. Tá. Foi previsto pelo Einstein. Caralho, <coughs> o cara fez tudo, é, velho. Se você pega um astronauta, coloca ele numa nave e ele viaja a, sei lá, 70% da velocidade da luz, o tempo pra ele passa diferente. Quando ele voltar, ele tá novo. E o irmão gêmeo dele que ficou aqui tá velho. Mas como que pode ser eles são irmãos gêmeos? Entendeu? Entendi, velho. Mas então entender é... é diferente do que. É, outra coisa. De compreender, <laughs> <De> compreender, velho. <laughs> É que é muito louco, cara. É, é muito louco, velho. Relatividade ela é muito louca, cara. Mas ela explica muita coisa, entendeu? O que que é um buraco negro? Vem da relatividade, Vem também. Vem da relatividade, é, também. Exatamente. Então vamos lá. Buraco negro é o seguinte: as estrelas. Lembra que a gente falou que a estrela tem uma vida, né? Uhum. A estrela ela nasce, ela vive e ela morre, beleza? As estrelas, a vida da estrela depende da massa dela, de como ela nasce. Então, tá. como que a gente divide isso? Estrelas que, tem, que são parecidas com o Sol, que têm a mesma massa do Sol, vamos dizer assim, e estrelas muito mais massivas que o Sol. Então, tem esses dois grupos aqui. As estrelas que têm massa parecida com o Sol, elas vão nascer, viver igual ao Sol e vão morrer como uma anã branca que a gente chama. O que vai acontecer com o Sol? O Sol ele vai começar a crescer, vai virar uma gigante vermelha, vai engolir Mercúrio, Vênus, Terra, talvez Marte, vai ser tudo engolido pelo Sol. Depois ele vai perder essas camadas de gás aí, porque ele não vai conseguir segurar elas, e vai virar uma estrelinha anã branca, bem pequenininha, super densa e tal. Esse é o fim do Sol. Se você faz essa conta para uma estrela que tem uma vez a, ma a massa do Sol, dá a mesma coisa. Duas, três, quatro, cinco. Tudo isso dá a mesma coisa. Tá. É, o, é o ciclo de vida dessa É o estrelas. ciclo de vida. Quando você chega em oito a dez vezes a massa do Sol, aí muda. Aí uma estrela já tem muito mais massa. Aí a sequência da vida dela, ela vai virar uma super gigante vermelha e vai chegar um momento. Em que ela vai, o que acontece dentro da estrela, para explicar para o pessoal, é que está tendo fusão nuclear. Uhum. Então, o hidrogênio hoje ele tá colidindo e virando hélio. Depois o hélio vai virar carbono, depois oxigênio, nitrogênio e aí você vai seguindo a tabela periódica toda ali. Tá. O tempo todo todos os elementos sendo formados. Isso. O Sol ele vai chegar num determinado elemento ali, talvez carbono e tal. Tá. É o máximo. Uma estrela que é muito grande, que tem mais que oito vezes a massa do Sol, ela consegue queimar, entre aspas, até o ferro, que é o elemento mais pesado que tem. Tá, entendi. Quando ela queima o ferro, ela tá muito grande, ela não consegue suportar esse peso dela gigantesco e ela cai sobre ela mesma ela colapsa colapsa tipo o submarino sei lá. isso ela colapsa só que na hora que ela colapsa quando tá para colapsar totalmente ela explode a gente chama isso de supernova então supernova é uma implosão seguida de uma explosão de uma estrela muito grande tá beleza uhum. até aí dá tá um show quando essa estrela explodiu ela não foi destruída totalmente sobra um caroço dela tá tá Agora vamos pegar esse caroço aqui. Se esse caroço tem uma vez a massa do Sol, o caroço só agora, tá? A estrela já explodiu. Duas vezes a massa do Sol, ele se comporta de uma maneira. Ele se transforma no que a gente chama de uma estrela de nêutrons. O, o interior desse caroço, ele vira uma sopa de nêutrons e tal, de átomos, e vira um negócio, entendeu? É uma, uma, um objeto chamado estrela de nêutrons. Que a gente não sabe muito também. Não, sabe até bem. É? Sabe até bem. A gente conhece bem, o pessoal estuda e tudo. Mas rola alguma coisa se tu for lá, assim, tipo sei lá, alguma não, deformação não... louca na matéria, espaço? Não, não. Ela não, não tem. Não tem. Não. É só é ter... essa sopa. É. Tá. Agora, se esse caroço, lembra do caroço lá? Se ele tem mais que três vezes a massa do Sol, beleza? O caroço, ele não consegue se suportar e ele colapsa. Tá. só que ele colapsa totalmente virando um buraco negro então isso é que é um buraco negro tá mas o que, que quer dizer isso tipo ele colapsar totalmente ele... A, a a estrela ou esse caroço que resta para ele sobreviver precisa ter um negócio um equilíbrio que a gente chama tá a pressão de radiação uhum. que é de dentro para fora tem que ser igual à gravidade que é de fora para dentro tá entendi. quando tá equilibrado a estrela tá lá quando um deles vence, acontece alguma coisa. É, é tipo como se fosse pressão literalmente é, num, num, num submarino, numa garrafa, isso aí. sei lá. Tá. Quando, a gravi... Quando a pressão de radiação ela é muito pequena e a gravidade vence, você colapsa esse objeto. Entendeu? Uhum. Então aquele caroço ele colapsa sobre a gravidade. Ou seja, o que, que quer dizer isso? Toda a massa daquele objeto ela é comprimida num ponto do espaço. Onde o volume tende a zero. Tá. Entendeu? Entendi. E aí, existe uma fórmula bem facinha que é de densidade: uhum. densidade é massa sobre volume. Uhum. Na matemática, se alguma coisa tende a zero, e você. Não existe divisão por zero, beleza? Uhum. Sim. Mas existe tender a zero. Se ela tende a zero, a densidade daquele objeto tende ao infinito. Tende ao infinito. Então é isso que acontece. Isso é um buraco negro. Tá, mas aí o que, que acontece na prática em volta disso? Porque isso aí. O que acontece é o seguinte: se a densidade dele tende ao infinito, ele faz uma deformação gigante no espaço-tempo. Lembra lá? Que tem Mesmo as sendo um ponto muito pequeno. Mesmo sendo um ponto, mas é de densidade infinita, cara. Ele, ele fica com uma massa muito superior ao Sol. Muito? Não, tipo, muito. Não. Ou, Pode ser três, ou três vezes. Três vezes, quatro vezes. Mas tá. o problema não é a massa, o problema é a densidade. Entendeu? Entendi. Então, o Sol ele deforma o espaço-tempo de uma certa maneira. Uhum. Um buraco negro, ele cria, aí que vem o nome, né? Basicamente, é como se ele criasse um rasgo nesse tecido. De tanto que ele deforma, ele cria um rasgo ali, entendeu? E o que, que acontece quando tu a gente, tem... a gente consegue ver buracos ah, então negros? então vamos lá. Tudo isso que eu expliquei é a origem do buraco negro. Tá. Só que esse buraco negro, lembra que eu falei que ele nasce da morte de uma estrela? Uhum. A gente chama ele de buraco negro estelar. Então, a gente tem buraco negro que é 5 vezes a massa do Sol, 10 vezes a massa do Sol, 20 vezes a massa do Sol. Aí o pessoal, poxa, mas só isso? É só isso? Só que lembre-se que é tudo isso comprimido num volume que tende a zero. Tá? Tá. Beleza. Quando a gente olha para o centro das galáxias, a gente vê um objeto muito parecido com esse. Que é um buraco negro. Só que a gente chama ele de buraco negro supermassivo. Tá. Que ele tem milhões de vezes a massa do Sol. Ou bilhões de vezes a massa do Sol. Entendeu? Aí ah, você vai perguntar, como que a gente sai de um buraco negro pequenininho para esse supermassivo? A gente não sabe ainda muito bem, mas pode ser que normalmente você tem é, lugares no universo que você tem dois buracos negros e eles vão e, e colidem, um choca no outro. Então, se você tem um de cinco vezes a massa do Sol e outro de cinco, no final você gera um maior do que de cinco não é uma soma simples, porque parte disso aí gera o que a gente chama de onda gravitacional, uma sobra de energia. Uhum. Mas gera um de 9 vezes a massa do sol. Aí você pega um de 9 com o outro de 9, vai gerar um de, sei lá, 17. Uhum. Um 17 com 17 vai gerar um 30 e alguma coisa. E aí eles vão se fundindo e vão crescendo de tamanho. E, e eles têm a tendência, inclusive, de se encontrar Sim. e vamos dizer, porque eles têm uma gravidade muito <laughs> forte. É, e tem muito muito sistema binário no universo. O que, que é um sistema, sistema binário? sistema binário que tem duas estrelas. Entendi. E aí, a, às vezes, você tem essas situações aí. Isso aí tem bastante. Tá. Então, o que a gente entende hoje é que o buraco negro de massa estelar, ele vira um buraco negro de massa intermediária, por essas fusões, que vai ter aí. <coughs> Talvez milhares de vezes a massa do Sol. E aí, se você começa a colidir buracos negros com milhares de vezes a massa do Sol, rapidamente você chega num buraco negro de milhões de vezes a massa do Sol. Que deve virar uma galáxia, possivelmente. Não, aí é o que está no, centro, no da galáxia. centro da galáxia. isso. No centro. é um buraco negro supermassivo. Mas tem questões muito importantes nisso aí ainda. Tá? Porque, por exemplo. Quando a gente olha para o universo muito distante, lá perto do Big Bang, uhum. a gente vê buracos negros supermassivos. E aí, quando você vai fazer a conta, todo esse caminho que eu falei, não bate. Por entendeu? quê? Porque não dá tempo dele crescer tanto assim. Mas isso não indicaria que, que a estimativa da, da, do tempo de vida do universo indica que <coughs> deve ter algum processo. Que, acelera, que acelera o crescimento do buraco negro, que é o que os astrônomos estão estudando hoje, entendeu? Pode ser que lá... Lembra que eu falei que o buraco negro nasce de uma estrela, uhum. né? Hoje tem uma ideia que lá no início do universo a gente tinha nuvens de gás e poeira gigantescas, do tamanho de uma galáxia. E essas nuvens elas eram tão massivas que elas colapsaram e formaram buracos negros grandes. Entendeu? Entendi, entendi. A gente chama isso de buracos negros primordiais. Só que, isso ainda não é um negócio definitivo, tá? Tá sendo estudado. Como nada? Algumas coisas são um consenso atual, mas nada é de definitivo. <coughs> nada. Mas é isso aí, é a história do buraco negro. Então, você tem buraco negro de massa estelar, que a gente detecta por onda gravitacional, hoje, com aqueles instrumentos que a gente tem. Buraco negro de massa intermediária, esse é difícil de detectar, tem um ou outro candidato que precisa ser confirmado e os supermassivos que a gente vê. Tem até foto já na centro da Via Láctea, M87, vários por aí. Aquela foto do, do buraco negro do Interestelar, assim, né? Isso, tá. aquilo lá seria um supermassivo. Tá. E você tem também os buracos negros primordiais, que são esses que podem ter nascido de colapsos de grandes nuvens de gás e poeira lá no início do universo. Então, seria esses quatro tipos, vamos dizer, de buracos negros. Como é que é possível a gente observar um buraco negro? Tipo, por que, que a gente pode? Então. Como é que a luz vem? Que a que luz a gente não tá vem vendo? Tá. A luz não vem. Então, o buraco negro em si, a gente nunca vê ele. Eu, se eu estiver fazendo perguntas <coughs> sem sentido, também tu me avisa. Pode perguntar, cara. <laughs> Porque eu sou leigo, né? Mas. O buraco negro, lembra da velocidade da luz? Uhum. A força gravitacional dele é tão grande que nem a luz consegue escapar dele. Tá. Então a gente não consegue ver o buraco negro. Não consegue, tá? Então, os de massa estelar a gente vê por quê? A gente não vê. Quando dois buracos negros de massa estelar colidem, eles geram onda gravitacional. Uhum. E a gente detecta a onda gravitacional aqui na Terra. Uhum. Como a gente pega, simula no computador a onda... A gente sabe que foi dois buracos negros. É tipo, sei lá, duas bolas de boliche invisíveis que chocam na areia da praia. Tu não vê elas, mas tu vê a areia isso, em volta. Exatamente, isso. Assim. exatamente isso. Exatamente tá. isso. Quem previu isso? Einstein. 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 Filho da... É, o, cara é, o cara é foda. O cara é foda. <laughs> o, os supermassivos, a gente não vê eles também. Aí você vai falar, como tem foto dele, né? Tá. Então vamos lá. O buraco negro da Via Láctea, Chama Sagitários a estrela. Ele fica bem no centro da nossa galáxia. Quando os astrônomos começaram a observar o centro da galáxia, eles começaram a ver estrelas que tinham uma velocidade muito alta. Muito alta mesmo. E aí, beleza. Porque quando você tem uma, uma estrela com uma velocidade muito alta, você consegue calcular a massa do objeto que ela está orbitando. Uhum. Entendeu? Pela velocidade dela, tu calcula. Isso. Tá. Ah, é. Quando eles calcularam a massa chegaram numa massa de 4 milhões de vezes a massa do Sol. Ou seja, só pode ser um buraco negro. Tá. Entendeu? Tá, entendi. Foi assim que eles descobriram. A gente não viu. Que, que, então, a não, gente não viu o efeito dele. Tem um limite de massa que algo pode atingir, que se for muito maior que isso, vai ser um buraco negro. É, porque se Sempre. você não vê, É, é. Você tem... Ó, você, você olhou aqui no telescópio. Você tem uma estrelinha... Depois, se o cara quiser colocar aqui, ele até coloca pra gente, pra você ver. Ó, oh, o Gabriel consegue tudo aí. Chama é, órbita estrela S2. Coloca aí, que é legal pra caramba isso. A estrela tá orbitando. Tá. Só que na hora que você olha, ela tá orbitando nada. Ó, tá vendo? É, coloca aqui, acho que tem um vídeo, cara, que é bem legal dela. Aqui, ó. Esse aqui, ó. O de baixo aí, Gabriel. Esse aí. É. Uhum. Ela tá orbitando, só que ela tá orbitando nada, tá? Olha lá. A estrela tá orbitando, isso aí são estrelas, as trajetórias das estrelas no centro da galáxia. Olha a estrela lá, ó. Tá vendo? Uhum. Muito rápida. Ó, ficou rápida. Só que o que ela tá orbitando? Nada. É um vazio. O que, que é esse vazio? Um buraco É o um buraco negro. Que a gente não vê ele, entendeu? Uhum. A gente só vê o efeito gravitacional dele. Cara, é isso. isso, é muita loucura, velho. É aí, tá vendo? Só, mas não tem só essa estrela tem a tem também orbitando. Tem várias. Tem várias. É que essa aí é famosa porque, porque ela passa ela... muito perto do buraco negro, entendeu? Mas então foi assim que a gente descobriu. Tá. E aí nas outras galáxias acontece a mesma coisa. Aí vamos lá. O buraco negro, ele tá ali. Se algo passar, atravessar uma linha que chama horizonte de eventos não tem mais volta, tá? A estrela, ela continua orbitando. Você viu que ela não foi engolida ainda, uhum. mas se por acaso a órbita dela for perturbada por alguma coisa que passar perto dela e ela cruzar o horizonte de eventos, ela vai ser engolida pelo buraco negro. E o que, que acontece? Vai desaparecer. Ela é engolida. Beleza? Tá. Ela, ela passa a compor a massa também a do com, buraco com, negro. Isso. Tá. Passa a compor ali. Mas ela desapareceu. Passou o horizonte de eventos, ela desapareceu. Beleza? Muito bem. Existem buracos negros em galáxias que eles estão comendo, vamos dizer assim, muita coisa. Tem muita coisa que está caindo nesse horizonte de eventos dele. Muita, muita coisa mesmo. Porque galáxias são maiores, são mais agitadas e tal... Então cai uma nuvem de poeira, cai uma nuvem de gás, cai uma estrela, cai outra coisa, vai caindo um monte de coisa. Começa a cair tanta coisa que o buraco negro ele meio que não dá conta de comer tudo ao mesmo tempo. Então tem parte desse material que não vai cair, que vai ficar orbitando o buraco negro, igual a estrela que ficou. Entendi. Entendeu? Quando isso acontece e é muito material cria-se ao redor do buraco negro um negócio chamado disco de acreção é o nome desse disco ele cria assim ele fica bonitão ali aquele, tá? aquela famosa foto <laughs> imagem exatamente que é a coisa mais linda é isso aí possível. então cria aquele disco lá quando só e esse disco ele emite radiação em comprimentos de onda lá do espectro lembra do espectro que eu falei lá na casa do raio x ondas de rádio coisa muito energética uhum. Então, com o telescópio ótico de espelho a gente não consegue ver, mas com uma antena de ondas de rádio a gente consegue e traduzindo uma imagem que seja visível. Exatamente. Caraca. Ah, Então ninguém apontou de fato o telescópio e viu aquilo. Nós apontamos estamos... várias antenas e, e vimos e aquilo. Capturamos... É, mas mesmo assim tu não vê, tipo tu. Não, o buraco negro não. Nunca. O que Você tá vendo é o disco de acreção Não, não. não dele. Mas tipo tu interpreta o que tá em volta. Isso. Vamos dizer assim. Isso aí. Exatamente. E aí, com, quando o cara descobriu isso, eles começaram a apontar para várias galáxias e eles começaram a ver esses raios-x vindo do centro da galáxia. E aí, o raio-x tem uma certa energia lá, que quando você faz as contas, você fala ah, que é um buraco negro. Você consegue calcular a massa e tudo. Então, foi assim que a gente descobriu. E tem infinitos também, como tudo no universo. Buracos negros é o seguinte: a gente, os astrônomos né, e os físicos e tal. Eles estimam que os, no centro de todas as grandes galáxias tem um buraco negro. Tá. Não são todas que tem, não. E, e, e por que que eles... Assim, eles, tão, eles têm essa capacidade de digestão, vamos dizer assim, que são as coisas que eles estão engolindo. Eles estão sempre engolindo coisas, mas eles não estão é. dando conta. Mas à medida que eles vão engolindo coisas, eles vão aumentando a própria massa. Isso. E se eles aumentam a própria massa, eles vão ter mais capacidade de digestão. Vou botar é, entre aspas. Meio que eles vão crescendo, né? Vão crescendo. Então a tendência é, num tempo infinito, eles engolirem é, tudo. Seria num tempo infinito, né? Então a gente não sabe se eles podem engolir tudo, né? Mas. Mas é a tendência, tipo, sei lá, daqui mil anos os buracos é, negros vão ter engolido mas pode mais. Pode ser que. Pode ser. Que ele limpe uma região ali e depois as coisas não caem mais nele, entendeu? Entendi. Porque só cai se você cruzar o horizonte de eventos. A estrelinha lá tá lá orbitando. Normal. É, aquela ali tá no limitex ali. Ela é, tá é, tipo. Tá no limite. Mas ela não chegou no horizonte de eventos. Ela pode ficar ali até o infinito, entendeu? Uhum. E o buraco negro nunca engolia ela. Porque o buraco negro não é um ralo que as coisas vão caindo. Só cai depois você passa o horizonte de eventos. Aí não tem mais volta. Como é que se calcula a distância desse horizonte de, ah, de eventos? é, yeah. é foda. É foda. É. Mas tem, tipo, é calculável. É. Eles sabem onde que, é. eles sabem, tipo ah, ah Vamos... <laughs> tu tem uma bolinha de gude aqui, Isso aí. A... tu não pode chegar a 30 km dessa bolinha de gude, senão Assumindo. fudeu. Isso aí foi um amigo do Einstein que calculou. Aliás, é uma história muito legal, porque o Einstein ele fez a teoria da relatividade, e várias outras pessoas estavam trabalhando naquilo ali também. Um desses caras é um nome muito complicado, chama Schwarzschild. Ele calculou o horizonte de eventos. Chama até raio. O horizonte de eventos é o um nome popular dele. E o nome científico é raio de Schwarzschild. Entendeu? Uhum. Que aí você calcula. Você pega as equações do Einstein lá. Para um buraco negro de tantos milhões de vezes a massa do Sol, o horizonte de eventos é de tanto tamanho. Do outro é tanto. E aí você vai calculando. E, e, e testaram se esse cara está certo? Testaram. Não. testaram? Testaram. Como que testa isso? Observando. Vendo, tipo, ah, o objeto chegou tão um próximo, deu merda. É. Porque hoje a gente já observa objetos sendo engolidos pelo buraco negro. Isso é legal pra caramba. Cara, é muito legal a astronomia, é. velho. Aí esse, esse efeito aí chama efeito de ruptura de maré. Você tem um buraco negro, você tem a estrela aqui. Imagina aquela estrelinha lá. Uhum. Vamos supor que alguma coisa, uma outra estrela, perturbou a órbita dela. E ela encostou no horizonte de eventos. Ela é engolida, só que ela não é engolida direto. Ela é puxada, ela é espaguetificada, que chama. Tipo se desintegra. Ela é engolida igual um espaguete. Ah, ela vai sendo. É, exatamente. Entendi. Ela vai espiralando ali até. E quando acontece isso, e você está observando o buraco negro com o espectro, tudo é espectro na astronomia, tá? Tá. Pouca coisa é imagem, tudo é espectro. No espectro você vê um pico gigante assim. Aquele pico quer dizer o momento que a estrela foi engolida. Então hoje a gente já observa estrelas sendo devoradas por buraco negro. O tempo todo? O tempo todo não, mas observa Sim. algum. Porque a taxa de alimentação do buraco negro ela. Aí entra é um negócio de tempo, né? Igual a gente estava falando, né? Então, por exemplo, o nosso aqui da nossa galáxia, a estimativa é que ele engula. Uma massa solar a cada 10 mil anos. Essa seria a alimentação dele. Tá. Entendeu? Não é tanto. Não é tanto. É, só que... Tô, tô, é. tô perdendo a humildade aqui com o universo. É, tô ficando bom de tem, vida, tem buracos negros que a taxa de alimentação deles é muito maior, entendeu? Tá. Sei, sei lá, uma massa solar a cada 500 anos, mil anos, 800 anos, coisa do tipo. Como que a vida se comporta perto de um buraco negro? Cara, você estando fora do horizonte de eventos, tá tudo bem. Mesma coisa que. Só que é relativístico. Tá, por causa da grande massa é... dele. O tempo vai passar diferente. Vai passar mais rápido. É o filme lá, o Interestelar. Uhum. Quando eles descem e vão no planeta de Miller. Posso te contar uma coisa? É. Eu não assisti Interestelar Pô, quer... ainda. Então, Sabe assista, por quê? Não, hoje. Mas eu vou te dizer o porquê porque eu tenho certeza que eu vou amar e sabe quando tu sabe que tu vai amar uma coisa e tu tá tipo guardando ela ah, para um momento assim, especial assista pô. várias vezes Assista todo mês cara é bom demais pode deixar <laughs> velho mas tem um planeta que eles descem tá. e que o tempo passa rápido ali tanto que quando eles voltam para nave vou dar um spoiler para você o cara que ficou na nave já envelheceu tipo um ano dois anos Até é mais. muito mais muito mais é a filha do cara na hora que eu ia falar ela já tá adulta ela ela foi ela tá criança então tem todos esses efeitos aí, porque aí tem um efeito relativístico. Cara, a gente não tá pronto para essas viagens espaciais. Ah, se bem que a gente só vai conseguir fazer esse tipo de coisa quando a gente tiver uma tecnologia muito ah, mais não, avançada. Isso, isso aí nós vamos conseguir nunca. Tu acha que a gente não vai conseguir é. nunca? É, o buraco negro da nossa galáxia, ele tá a 26 mil anos-luz de distância. Tá. Então, agora você sabe, né? Sei. Quando a gente olha ele, a gente tá vendo ele como ele era 26 mil anos atrás. Meu Deus, tem isso ainda, <risos> velho. De <laughs> Ai, brother. <laughs> É isso aí. Pode ser que ele até parou lá de. Pode ser que ele parou já. A gente só vai saber daqui 26 mil anos. Entendeu? E a gente, em 150 anos, ninguém mais lembra que a gente existiu. Exatamente. Tá vendo como é complicado? Cara, não é insuportável, velho, pra ti, velho? É insuportável. Tipo, tu não fica muito perturbado? Ou tu aceita, assim? Como que tu lida com, com essas coisas? Cara, que tu sabe? o lance é o seguinte: na astronomia, o que a gente faz é, é assim. A gente lida. Como se as coisas fossem contemporâneas. Entendeu? Uhum. Então, por exemplo, a estrela tá lá girando. Aquilo ali tá acontecendo há 26 mil anos atrás. Mas tu Mas, finge que é agora. A gente coloca como se fosse agora, para a gente analisar. Senão também você vai ficar maluco e não vai fazer nada, né? Mas ao mesmo tempo, como é que tu não se sente, tipo, tão insignificante? Ah, isso a gente sente, ó. <laughs> isso aí, direto da crises, crises existenciais. Toda por, hora. Por, e, e, e como que tu ver essa questão da nossa percepção de subjetividade. Sendo que a gente teve origens cósmicas que vêm de um mesmo ponto, né? Hum. A, a, os, os elementos viajaram milhares e milhares de quilômetros Deus. e... Chegou aqui, né? Chegou aqui e... Tu tem plena certeza que tu é tu e eu tenho plena certeza que eu sou eu. Por quê? Porque aí a gente tem o cérebro, né, cara? Aí a gente ganhou a consciência. E aí a gente... Aí o Wesley vai explicar melhor. Mas isso é muito louco, é muito né, louco, velho? é muito louco, pô. É louco demais. Mas Buraco Negro, a história é essa aí, tá? É o, é o objeto mais legal que tem, é o objeto mais interessante que tem no universo, mais exótico que tem. Foi aí tema de estudo do Stephen Hawking a vida dele toda, entendeu? Uhum. E o Stephen Hawking ainda propõe que o Buraco Negro ele tá evaporando, que ele pode acabar. Como assim? Por é, que, que ele estaria evaporando? Ele fala que na lembra do horizonte de eventos, uhum. aqui no horizonte de eventos acontecem flutuações bem pequenininhas que, bem aos pouquinhos, o buraco negro vai perdendo força, radiação, energia e tudo. Tá. Só que pela conta dele, isso levaria trilhões de anos. Então, como que nós vamos descobrir? É difícil. É difícil. Mas ele propôs isso aí, chama radiação Hawking, a tese de doutorado do, do Stephen Hawking, entendeu? Entendi. Isso, isso, de alguma forma, está relacionado com a energia escura? Não, não. não isso aí não completamente de, diferente. Energia escura é aquela força que tá empurrando o universo. Tá. Entendeu? Cara, não Aliás, para... o primeiro livro do Stephen Hawking leiam, viu? Chama Uma Breve História do Tempo. Uma breve história do tempo. É, é o livro mais. Como que é? Mais vendido, menos lido do mundo. Sabia disso? Ah, é? é? Porque deve ser difícil pra porra. Ele é muito difícil, cara. Ele, assim, os três não vão mentir os três primeiros capítulos você vai bem, tá. Aí depois ele começa a ficar muito pegado, cara, tipo que tu tem que ficar lendo, relendo, relendo e tu é. fala cara eu sou burro e porque ele lida com essas coisas muito abstratas, cara, entendeu? Mas essa discussão de tempo e tudo era toda a vida do Chief Rock foi essa aí, cara. Cara isso é apaixonante ao mesmo tempo que eu acho perturbador, velho, sei é? lá. Eu, Mas eu entendo. aí a perturbação ajuda também a deixar mais mas é. interessante, é, né? É, Quando certeza. que tu se apaixonou por isso, assim? Como é que foi a tua jornada de... Eu, cara, eu sou da geração do Cometa Halley. Tá. Lá em 1986. Cometa Halley passou pela Terra, teve uma onda de tudo era do Halley, chocolate do Halley, caderno, estojo, é, boneco de pelúcia, que era o Halley Fante, grupo de música, que era a família Halley. Entendeu? Uhum. Tudo era o Halley. Era o evento Tudo, do era um evento Era o evento mundial, cara. Mundial. E eu vi o Halley no céu, bem pequenininho. E a partir dali eu me apaixonei pela astronomia, cara. E aí... Louco. Mas aí tu é formado em geofísica. É, geofísica. Como que isso se, se correlaciona com esse interesse em astronomia? Isso aí não correlaciona de jeito nenhum. Ah, de certa forma é <laughs> útil. Não, é útil, é útil. <laughs> Mas é que eu sempre quis fazer astronomia tá. na faculdade. Entendeu? Aí eu escrevi uma carta para um professor lá da USP chamado Augusto Daminelli, um cara muito foda. Ele me respondeu a carta e ele falou assim: Ó oh, Sérgio, não faça astronomia direto, não, cara. Faça um outro curso, porque você não sabe qual que é o futuro. Se você tiver um outro curso e depois fazer astronomia, você aumenta o seu leque de oportunidades. Ele foi legal para caramba, na verdade. Um dos melhores conselhos que eu recebi na minha vida. Tinha 17 anos, entendeu? Aí beleza, eu falei quer saber, gostei, vou fazer geofísica. Por quê? Porque geofísica na USP ela fica no mesmo Instituto de Astronomia, que é o IAG, Instituto Astronômico e Geofísico. Uhum. Aí eu falei eu vou fazer geofísica e vou fazendo as matérias de astronomia. Quando acabar eu faço mestrado em astronomia e sigo. Se não der certo eu tenho curso de geofísica que abre um leque de oportunidades de emprego e tal. Muito bem. Fui para São Paulo, passei. Eu morava em Minas na época. Passei no vestibular, comecei a estudar, puxei as matérias de astronomia, comecei a fazer e tal. Até que um dia foi ter um eclipse da Lua, cara. E aí tinha três astrônomos reunidos assim no prédio. E eu, na minha imaturidade, cheguei para os astrônomos e falei assim: e aí, pessoal, onde que nós vamos ver o eclipse hoje? Pensando que ia ter um puto evento, com os astrônomos, né, cara? Eu tava lá no interior de Minas, quando tinha eclipse, eu ia assistir, imagina os Estou astrônomos. Empolgado. Os caras olharam pra mim e falaram assim: que eclipse, cara? Como <laughs> assim, velho? Eles nem sabiam que ia ter eclipse. Mas aí, calma. É assustador, eu fiz essa cara aí que você fez. Porra, velho, é o mínimo saber o que tá acontecendo. Então, mas não é, cara. Sabe por quê? Porque os caras eram, eram doutores em astronomia. Os caras estudavam é, estrela, astrofísica. E quando você estuda um negócio muito. abstrato? Não, nem é muito abstrato, muito específico. específico. Cara, o resto, meio que não importa. Vai ter eclipse do Sol, da Lua? Cara, estou... Vivendo, foda-se. Eu tô nem ligando pra isso. Só que, eu, hoje eu entendo isso. Na época eu não entendia. Na época eu fiz essa cara que você fez, entendeu? Tipo, como assim, cara? Tá maluco, não sabe? E aquilo ali, cara, é, caiu meio que uma ficha para mim, entendeu? Uhum. Eu falei, pô, caramba. Porque eu, eu, desde pequeno, eu gostava de observar. Eu tenho telescópio e tal, observava a Lua, estrela, planeta. Eu levava o telescópio para a rua, lá no interior de Minas, colocava o pessoal para ver junto e tudo. Então, eu gostava da parte observacional da astronomia. Só que essa parte, ela é pequena. assim, Ela é grande para caramba. Só que não é o astrônomo exatamente que faz essa parte. Entendi. O astrônomo ele fica ali no computador, programando, é, resolvendo, fazendo conta e tudo. Na hora que essa ficha caiu para mim, eu falei: "Pô, cara, o curso de astronomia é isso, cara". Aí eu meio que me distanciei, vamos dizer, profissionalmente da astronomia. Entendeu? Entendi. Aí falei: quer saber? Vou levar como hobby só a astronomia amadora, que a gente chama, né? Uhum. E vou seguir assim, cara. E não vou querer mexer com isso, não. Mas então não existe um curso específico para quem tem essa paixão pela, por absor uh, uh, observar fenômenos astronômicos, então, vamos dizer assim? aí dentro da astronomia, lá depois que você faz, se forma e tudo, você pode estar aí seguir algumas áreas específicas ali dentro. Só que hoje, na astronomia, cara, é assim: você tem os grandes telescópios. um uhum. então, James Webb, que é famoso. Você não observa no James Webb. Ele nem tá aqui, né? É. Ele fica. Mas se você é astrônomo, você vai lá tem que escrever um projeto. Quero observar Saturno, porque eu quero estudar a nuvem de gás tal de Saturno. Para isso eu preciso do James Webb, usa o filtro tal, coisa tal, observa por tantas horas. Você escreve um projeto. Manda pra eles. Eles aprovam o seu projeto. E eles vão fazer a observação e te mandar os dados. Ah, é um saco? É. E, tipo não. <laughs> tipo, é massa pra quem tá com tesão nisso. De, cara, é, pô, exatamente. eu quero, é o meu mestrado, que doutorado, PhD, sei lá o quê, mas quem, pô, eu quero ver a parada ali. É. <laughs> até nos grandes telescópios, assim, não vou dizer que o astrônomo não vai. Ele até vai. Tá. Vai uma vez ou outra, até para conhecer, porque. O que você faz é isso, você manda uma coisa, o um objeto que você está estudando tem um técnico lá no observatório que prepara tudo, faz a observação para você e te manda os dados. Uhum. Hoje, você pode até acompanhar isso em casa online, se você quiser, não tem problema, entendeu? Mas aquela coisa de você pegar o telescópio, montar, procurar o objeto e tudo <coughs> o astrônomo profissional mesmo, ele faz muito pouco. Tá? Uhum. O trabalho maior dele é criando projetos ideias do que ele vai estudar teorias desenvolvendo né, as teorias sobre estrela, planeta, galáxia o que é, o que for o objeto de estudo dele entendeu que que é um telescópio mais massa que tu pode ter assim amador? Tipo... Depende de de dinheiro que você tem. É, mas, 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 o quanto que a gente tá falando assim? O <laughs> que, que tu tem? Qual que é? Tu tem vários. Não, eu não. Eu tenho um do. Eu tenho, meu telescópio, ele é até é simples, entendeu? É um telescópio de um cara chamado Bernardo Riddle que é um telescópio artesanal, cara que fez para mim e tudo. Telescópio, cara, infelizmente no Brasil ele é caro. É caro, eu não tenho. Eu juro que eu não sei é o que caro. tu tá falando, mas é bem tipo, sem pau? Não. Não, mas chega. Pode ter telescópio Pode ter, de 100 tá. mil. Pode. Mas hoje, Caraca. um telescópio, assim, para você começar, ele tá ali na casa dos 3 mil reais já. Tá. Entendeu? É, já é... Porra. É, por isso que a gente até é aconselha, hobby, comece com um pequeno, que é uns 2.500, 3.000. mil, porque. E observar no telescópio tem várias coisas, tá, cara? É. Vamos dizer assim: uns 80% das pessoas se frustram ao observar no telescópio. Por quê? Porque. O primeiro Eu nunca que não fiz isso, é cara. algo tão simples. Tá. Você colocar o olho. É, você não pode pôr o olho todo, você tem que pôr o olho numa certa distância. Tem toda uma técnica para observar. E hoje, cara, nós estamos acostumados a ver fotos na internet feitas pelo James Webb, pelo Hubble, por esses grandes Pelo S21 Ultra, né? o celular é, dá uma mascarada é... na, na lua. Então você está você tá acostumado <laughs> com essas imagens que são sensacionais. Quando você põe o olho ali, não é a mesma coisa. Tá, tô entendendo. Entendeu? <laughs> Só que, aí que tem a coisa que a pessoa não entende, tem a magia de você estar tá vendo pelo olho. Que é legal pra caramba. Porque é ao vivo é ali. ao vivo, cara. E, e existe uma coisa que a imagem não, trans, não, não consegue traduzir para você. Vou dar um exemplo. Se você observa Saturno. Colocando o olho no telescópio, você tem uma sensação de profundidade muito grande, cara. Porque você vai ver Saturno, você vai ver as luazinhas de Saturno e você vai ver as estrelas de fundo. E isso é uma coisa muito legal de se ver no olho, cara. Quando você vê uma imagem de Saturno, por mais linda que ela seja, ela vai estar tá lá, Saturno vai estar tá lindo. Mas é um 2D. Mas você não tem essa, essa profundidade, entendeu? Então, assim, eu sou muito adepto de se observar a olho, colocar o olho no telescópio mesmo. Muita gente se frustra, cara, entendeu? Então, às vezes, a pessoa compra um telescópio, vamos supor que ela tem uma grana, ela paga 10 pau no telescópio, na hora que ela vai olhar, fala, Ih, porcaria, cara, o telescópio fica encostado, entendeu? Então, Entendi. Qual, qual foi a, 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 observa a observação que você fala? Acho que sim, né? Mais, mais emocionante assim que tu fez algum eclipse. O que, que é mais maneiro de observar? Cara, quando você vê Saturno, Júpiter, a primeira vez no telescópio é muito emocionante. E, e isso está sempre disponível? Tá. Tipo, sempre tão possível. Tem dizer... a época do ano certa, né? Para né? ver eles, tá. é. Mas tá, tá sempre aí, entendeu? Então, quando você vê esses planetas, quando você vê a Lua, as crateras ali, primeira vez no telescópio, aquilo lá te emociona pra caramba. Agora, o, o fenômeno ao vivo que eu vi, que eu fiquei mais emocionado, foi um eclipse total do Sol. Caraca. Em 1994, dia 3 de novembro, lá no sul do país. Aqui no sul, na verdade. Sul. Aqui em Concórdia, aqui em Santa Catarina. Até. Opa, ali é... era um lugar legal um de legal, assim. Aliás, Santa Catarina foi muito privilegiada. Porque a faixa passou bem aqui. Entendeu? Entendi. E. Cara, é um negócio que não tem igual, cara. Não, nenhuma foto, nenhum vídeo traduz a emoção de você estar tá vendo aquilo ali. Porque a natureza toda ela muda com o eclipse total do sol. Como assim? Fica uma... <coughs> fica frio. Que dia, do nada? Do nada. Tipo, era 11 tanto da manhã, ficou frio. A, a, os pássaros ficam malucos porque eles querem voltar para casa Caraca. só que depois a, a lua já sai da frente do sol eles querem voltar para viver então dá um dá uma tilt uma tiltada... Confusão, velho. dá um tilt na cabeça deles então a natureza o, o céu ele fica de uma cor que não tem como explicar porque a lua tampa todo o sol e no horizonte inteiro fica meio avermelhado você vê estrela no céu ó, às 11 horas da manhã é um negócio Caraca, de louco, cara. Velho. Eclipse total. Fica aí a dica, galera. Se você nunca viu um, assista um na sua vida. Vale a pena você viajar para onde for, cara, que for acontecer para ver um eclipse total. Não tem explicação, cara. Não tem. Você pode... Cara, pode pegar o melhor vídeo, a melhor foto. Não te explica. É uma atmosfera. que Exatamente. Se assim. Porque tem todo o entorno, cara. As pessoas ficam malucas. As pessoas começam a gritar, entendeu? Porque é um negócio que, é, que mexe com você. Mexe muito, cara. Cara, que bizarro. Tá lá o sol cara. brilhando. De repente, cara, fica preto. Um preto, que não é esse preto aqui, não. Não é esse. É, um, é preto. Entendeu? Caraca, velho. É um negócio maluco, cara. Eclipse total do sol é um negócio. É louco. Quase que um negócio mágico. Imagina é mágico. O, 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 o que, que os, os povos antigos. Por né? isso que eles ficavam loucos, cara. Pessoal, deuses aqui, tá chegando. Exatamente. Então assista, galera, um eclipse total do Sol quando você tiver a oportunidade. Vai ter um ano que vem. Eu ia perguntar. Oito de abril que vai cruzar lá nos Estados Unidos. Ou seja, é viável de ir. Não é um negócio tão impossível. Se você tiver condição e tudo, vá e assista, cara, porque é um negócio impressionante, cara. Depois disso, tem quando no Bra... O Brasil é um país legal. De o observar. Brasil vai ter um daqui duas semanas. Ah, Só aí, que outro... não é total. Parcial. É, ele é anular, que a gente chama. A lua, ela não vai tampar totalmente o sol. Vai ficar um anel de fogo, assim, em volta dele. Pô, mas é maneiro é também. É bonito pra caramba. Eu tô indo lá pra João Pessoa, na Paraíba, para observar e tudo. Então, quem quiser, vai lá pra João Pessoa com a gente, que vai ser legal demais. Dessa vez, o melhor. Sempre tem um lugar que é o melhor Sempre lugar. Tem um lugar. <coughs> Sempre tem. Sempre Dessa vez é em. É o em Nordeste. O Brasil é um país legal para observar as estrelas mais ou menos é que o Brasil é muito grande né então... é mas é bom é bom bom o céu o céu do Hemisfério Sul ele é um céu muito bonito cara muito bonito você tem objetos aqui que não tem no, no Hemisfério Norte entendeu uhum. grande nuvem de Magalhães pequena nuvem de Magalhães a Via Láctea aqui ela é muito bonita entendeu o braço dela que a gente vê Sagitários a estrela o buraco negro a gente vê ele bem daqui entendeu uhum. o centro da galáxia é bem posicionado para gente então, o céu do hemisfério sul é muito bom. Privilegiados e a gente nem sabe, é. né? Tudo por causa das luzes modernas <coughs> aí, né? Quer dizer, e falta de interesse ah, também. E tá o ligado? Brasil em si, cara, tem uma coisa muito legal que o pessoal não pensa: o Brasil é um país muito importante para observação. Porque é o seguinte: você tem grandes telescópios nos Estados Unidos, principalmente ali na Califórnia, tá? uhum. no Chile. Que é mais ou menos a mesma faixa, e você tem alguns telescópios aqui do outro lado do mundo. E no meio do mundo aqui, vamos pegar assim, você tem o Brasil. Uhum. Entendeu? Então, imagina que um cara viu um fenômeno aqui. Ele vai precisar esperar quase que um dia inteiro para que o fenômeno seja observado lá pelo pessoal do Chile ou da Califórnia. Se o Brasil tivesse grandes telescópios, a gente não tem, tá? Mas se o Brasil tivesse grandes telescópios, a gente conseguiria fazer observações intermediárias disso. Isso é muito importante, cara. Entendeu? Por que, que o Brasil não tem grandes telescópios? Aí é problema de investimento, né? A galera não quer investir, né, cara? Mas é rentável ter grandes telescópios? Não, é pesquisa, né? É pesquisa. É pesquisa. É pesquisa. É Pode investimento. Ser rentável em algum é momento. É investimento. Não é, colo... é gastar esperando lucro, nada disso. É investir, entendeu? Uhum. Mas o Brasil ele tá numa posição geográfica, por conta da distribuição dos grandes telescópios. Por isso que os astrônomos amadores brasileiros se dão muito bem. Porque isso acontece, às vezes? Eles observam as coisas. E deles emitem relatórios. E eles emitem, relatório, e aí eles emitem coisa? os relatórios. Isso aí. Entendi. E aí o pessoal aceita no mundo todo, cara. Mas isso é só contribuição, vamos dizer assim. voluntária. Voluntária, científica, voluntária. assim, não é algo. Total. A astronomia é paixão. Então, tem Nesse, lado, desse segmento amador que a gente chama amador. né amador amador tá lembrando que não é amador do negócio é escolachado não é amador do, do fato que a gente não ganha dinheiro com isso uhum. é é muito aí ah, é paixão aí tem astronomia profissional né aí é paixão também né de qualquer jeito né e a exploração interplanetária aí é interplanetária que você fala interplanetária, interplanetária. por enquanto é. né é por enquanto <laughs> Por que que ela é interessante? Assim, por que, que o ser humano quer sair da Terra, assim? Ah. Tipo, mera curiosidade ou pode ser lucrativo, pode, pode ser útil? Tem os dois, né, cara? Primeiro tem a curiosidade, né? O ser humano, ele tem um espírito explorador, né? Tanto que se não fosse lá os caras entrarem num navio de madeira há 500 anos atrás, a gente não tava aqui, né? Sim. <laughs> se jogaram naquele marzão lá, não sabia nem o que encontrar. Encontrar a borda da terra, é, né? ia cair <laughs> ou ia encontrar monstro, ninguém sabia, né? Para eles era isso mesmo. Mas chegaram aqui, né? E nós estamos aqui. Lógico que depois teve todo o um interesse econômico uhum. também, quero descobrir uma rota alternativa e tal, não sei o quê. A exploração espacial é basicamente a mesma coisa, cara. Ela nasce desse espírito nosso de explorar e tudo. Só que acaba tendo um viés econômico depois, né? Tem que ter. Qual qual que é o viés econômico? Então, hoje a Lua é um a, tá voltando a exploração lunar por conta da, do fator econômico, entendeu? Uhum. Porque tem recursos na Lua que são muito importantes e que aí vale a pena você gastar uma grana para ir lá. Você não vai lá só para tirar fotinho e tal, entendeu? Uhum. Então, A outra sim. vez tinha todo o contexto da Guerra Fria. Aquela vez era uma, um, outro, um outro incentivo, né? Uhum. Que Era um incentivo geopolítico aí da Guerra Fria, isso aí. Quero chegar primeiro. Chegou, acabou. Uhum. Entendeu? Tanto que Apolo 12, 13. Apolo 13, cara. Tem até o um filme, né? Chama Apolo 13, do fracasso à glória. Sabe por que, é que tem esse nome? Não. O lançamento da Apolo 13, Apolo 11 pisou na Lua. Uhum. A 12, quase ninguém assistiu o lançamento mais. A 13, cara, foi um fiasco. Ninguém assistiu. Ninguém estava nem aí. Não, porque eu já for, tinha já ganho. foram. Já ganhamos. Pro americano, nós já ganhamos, cara. Por que, que vocês vão continuar com isso? Só que a Apolo 13, uma parte da cápsula explodiu no espaço. E os astrônomos ficaram meio que a deriva. Então eles quase morreram. E quando aconteceu isso, aí voltou toda a atenção. Porque o povo gosta de desgraça, cara. Né? eu nem sabia disso aí. É. Tem o um filme, que é legal pra caramba, com o Tom Hanks e tudo. Chama Apolo 13. E daí, depois disso, foi encerrado, tipo, meio que esses programas espaciais e ninguém mais foi na Lua é, em a sei Apolo lá quanto foi tempo. É, Apolo até 17. Tá. Aí depois encerrou. E aí demorou muitos anos pra gente descobrir água na Lua. Foi em 2018 só que se descobriu uhum. água na Lua. E aí a água é muito importante, né? Porque o H2O, se você quebrar ele... Você tem o, o H, que é hidrogênio, que vira combustível de foguete, e o O2, que é oxigênio. Aí tem quase tudo que precisa. Então, beleza. Só levar comida. E é isso. Aí voltou <laughs> esse interesse pela Lua. Porque agora tem, agora tem um incentivo financeiro para ir na Lua. E qual que é o, quais são os planos aí da rapaziada, Paulo? Eu tô muito íntimo, né? Ao é jeito que eu tô falando. Os planos são o seguinte, né? A NASA tem um programa novo chamado programa Artemis. Tá. Ela lançou a primeira o ano passado, que foi só um teste, a cápsula vazia, foi lá na Lua, deu uma volta e voltou. Ano que vem, no final do ano que vem, novembro, provavelmente, eles lançam a dois, aí vão quatro astronautas que vão dar a volta na Lua e voltar para a Terra, sem pousar ainda. E depois, deve ser 2026, alguma coisa assim, aí vão para pousar na Lua de novo. Pô, mas aí é uma, uma quebra, né? Faz muito tempo que ninguém. Isso aí. Pisa na Lua, tipo, quantos anos, sei lá? Não sei quantos anos. 40, 40, 40, 40 anos. 40 anos. 76 pra cá, né? 44 anos. Que ninguém pisa na Lua, pô. Isso aí. A menos que tenha ficado alguém lá, né? Vai saber. Ficou, não. <laughs> então, os Estados Unidos têm esse plano. Aí, a China diz que deve pousar na Lua antes de 2030 ou até 2030. A Rússia também diz isso, entendeu? Então, esses são os três países que estão aí na, na briga aí hoje. Em pousar. algum momento, aí vai começar a rolar também um turismo espacial, vamos dizer assim, né? Vai demorar, obviamente. O turismo já rola hoje. Já rola? O que que rola já de rola. turismo espacial? Já rola. Se você tiver aí uns 300 mil dólares ah. sobrando, você pode comprar um ticket na nave lá do, do Richard Branson, por exemplo, e dar uma voltinha lá, parábola no espaço. Tu dá, sai da atmosfera, dá um bizu e volta. E volta. Isso aí. Caraca, velho. Tu iria? Nem a pau. Mas se, se não fosse pela grana. Tipo, pô, porque não, a grana é muito nem foda. É pela grana, tô, tô brincando. <laughs> não, não, não. Mas tipo, porra, porque é uma. Tu pensa, o que eu posso fazer com 300 mil dólares? Tu pensa, eu quero ficar meia hora no espaço, sei lá. Meia hora nada. É quatro minutos. Quatro minutos! <laughs> tu, tu não iria por. Não, eu não iria, porque eu tenho medo mesmo, cara. Tu tem medo porque tu não confia nos engenheiros? Não, confio, confio em tudo, entendo tudo, mas tenho medo. Não me é, é igual, sei lá, pular de paraquedas. Eu já pulei também <laughs> e dá um medo da porra. É, velho. Ah, então, é isso aí. Mas hoje tem a, a, a Virgin, que é do Richard Branson, que você pode pagar, que ela é assim: ela é um aviãozão grande e um aviãozinho pequeno no meio. Aí esse avião leva esse avião pequeno até uma altura, ele solta e aí ele vai. Aí ele chega a uns 90, 85 quilômetros de altura. Nossa, que ele já considera o espaço. Aí ele vira, você vê a terra e tal. E depois ele volta igual um planador e pousa igual um avião. E tem a galera da Blue Origin, que é de outro bilionário, que é, do, é o, do cara que se cuida lá, né? Que é o Jeff Bezos. Ah, não, então eu tô confundindo. É Aí é uma cápsula. Foi até um brasileiro, o um ano retrasado, o, o Vitor Espanha. Ela é uma cápsula, é um foguete. Aí ele sobe, a cápsula solta, ela chega a uns 100 km de altura, você vê tudo, depois ela desce e pôs de paraquedas. Caraca, velho. Só que essa aqui que eu falei agora não tá vendendo ingresso. Ele só faz promoções e tal, ele ainda não tem autorização para vender. A do Richard Branson, que é o aviãozinho, uhum. aí ele vende. É uns 300 mil dólares por aí. Rolando direto. Cara, que loucura, velho. E tem o do Elon Musk, né? Que aí é alguns milhões de dólares. Mas se você tiver. o que, você... Que, Como é que é o passeio do Elon Musk? Aí o, dele é, aí o dele é orbital. Aí você sai, entra em órbita da Terra. E volta. E depois volta. Fica uns três dias, quatro dias. Nossa, velho. Pô, eu nem sabia que tava rolando isso aí já, pô. Nós tá estamos rolando. muito avançados, pô. Tá rolando já. Mas depois pode incrementar, né? Você pode ir pra Lua. Vai chegar o dia. Vai Nós chegar. vamos estar tá aí. Nós vamos estar tá aí. aí. Vamos. Não tá tão longe, né? Não, isso aí não. Isso aí não. E os aliens? Os aliens, por enquanto, nada, né? Tu, tu, o que que tu acha dessas, dessas notícias que saem o tempo todo, assim? Eu, deixa eu te dar um panorama. Minha. Vai lá. Eu, eu fico me questionando se... Algumas coisas. Eu fico me questionando, primeiro, se o mundo vai acabar ou se é uma percepção... Que todo mundo sempre teve o tempo todo. Porque, tipo, eu fico pensando, será que os meus avós olhavam? Nossa, agora eles cozinham numa frigideira ao invés de, sei lá, cozinhar no fogão. Ah, agora eles usam air fryer ao invés de. E o mundo vai acabar por causa disso. Eu não sei se é uma percepção que toda geração tem de que o mundo vai acabar, porque eu tenho a sensação que o mundo vai acabar. E a mesma coisa dos aliens, cara. Eu não sei se todo mundo sempre achou que a vida ia aparecer a qualquer momento. Porque a sensação que eu tenho agora é que, cara, cadê os aliens? Véio? Vai aparecer a qualquer momento. Bem, isso você acredita que eles existem, né? Eu acredito que sim. É. Eu já não acredito. Eu acho que não existem. <laughs> tu não acredita? Por que <laughs> que tu não acredita? Cara, a vida inteligente, né? Vamos considerar a vida inteligente, essa aqui nossa aqui, que a gente conversa, pá, não sei o quê. Tá, mas um vírus tu... Essas... Vírus eu acho que tem. Tá. Mi Microbiana <laughs> deve ter um monte. Tá, beleza. Entendeu? Agora uma vida assim, humanoide, igual a gente, parecido, eu acho que não tem, Entendeu? Eu acho que não. Então, por conta disso, eu acho que nós nunca vamos encontrar, entendeu? Uhum. E o que se vê aí, por enquanto, são apenas luzes no céu, né, cara? E luzes. E o ET de Varginha. Não, mas desses inúmeros relatos tem inúmeros vieses e. Não, aí tem. Inúmeros vieses, todos eles são facilmente refutados, cara. Sim. Facilmente. Entendeu? Agora, o que a gente vê é luz. Agora, luz no céu, cara, pode ser um milhão de coisas antes de ser uma nave alienígena. Entendeu? Sim. Então, e sempre pode ser uma tecnologia que o governo não divulgou Também, e... Já pode começar por aí. Né? Pode ser tecnologia militar de vários governos, pode ser fenômenos naturais mesmo, que tem vários que a gente nem sabe que existe direito. Tipo, sei lá, se tu vê a aurora boreal, já é um é, bagulho bizarro. Já é um negócio bizarro. maluco. Mas tem tipos de é, descargas elétricas, raios e tal, que são diferentes, que a gente, se você ver, você vai pensar que está sendo invadido entendeu uhum. e por aí vai então, até ser um alienígena tem muita coisa mas o universo não é infinito cara ele pode ser mas as condições para a vida se desenvolver elas não são infinitas mas, mas se o universo é infinito não existiriam infinitas terras não por que não porque a terra um planeta parecido com a Terra, ele precisa ter uma estrela parecida com o Sol, precisa estar uma distância igual a Terra tá, do Sol, não pode estar nem mais perto, nem mais longe. Precisa ter uma Lua grande igual a nossa. Nossa Lua ela é muito grande, é a maior Lua proporcional ao planeta. Ela não é a maior lua do sistema solar, mas proporcional ao planeta é a maior que a gente tem. Então você tem que ter uma lua muito grande. Você tem que ter um sistema multiplanetário, aonde você tem um planeta gigantesco igual Júpiter para proteger. Júpiter protege muito a gente. É... Caraca. Você tem que ter uma atmosfera com aquela proporção de elementos. Você tem que ter vulcão, que é muito importante para a vida. Você tem que ter placa tectônica. Ó, o que, que eu falei aqui? E... Uma série de coincidências. Isso aqui não é nada, cara. Perto das milhares de variáveis que tem que acontecer ao mesmo tempo para que a vida se desenvolva. Entendeu? Mas se o universo é infinito. Mas a, a quantidade de estrelas parecidas com o Sol não são. Entendeu? Tá. E aí, isso já não é infinito. A quantidade de planetas parecidos com a Terra, rochosos, só rochosos, vamos pensar, já é muito pequena também. Talvez. E aí, que, que esteja numa região. Que é essa região onde a Terra tá, de distância do Sol, também já é muito menor ainda. E aí vai. Tu não acha isso muito perturbador? Tu se sentiria melhor se, se tivesse vida eu ou se não. não tivesse? Eu acho que tá. É tudo muito. Isso aí eu não me perturbo, não, cara. Tipo, tu, tu prefere que a gente esteja sozinho? Não, não. Não sei, não sei o que eu prefiro. Cara, é porque seria talvez a maior, maior creva você... de paradigma da história ah, sim, da humanidade. Com certeza. Não, eu até torço às vezes para que descubram, entendeu? Tu ficaria menos triste, sei lá. Eu acho legal. Eu ficaria. Eu, eu não acredito, porque eu não acredito, cara, nos relatos, nas naves, nas luzes. Isso aí eu não acredito, entendeu? Ah, não, porque aí nós vimos, e é uma nave alienígena. Não é, cara. Pode até ser. Só que até ser, você tem um monte de outras coisas que você tem que eliminar do caminho. E no final de todas, questionar ainda a própria percepção da pessoa. Exatamente. Formação de memórias e etc e tal. Não, eu entendo o que tu quer dizer. Tem, tem alguma história dessas de alienígena que tu, que tu ficou balançado assim? Sei lá. Cara, eu tenho vários porque eu fui ufólogo já, né? Ah, tu foi ufólogo eu fui também? Ufólogo. É. Eu entrevistei muita gente. Mas na época tu acreditava daí? Acreditava que existia. Caraca, como é que, qual foi a entrevista? Cara, do... então, porque aí você vai, começa a estudar, aí você vê que é um negócio que é muito pouco provável, né? Tá. Que exista, entendeu? Mas eu, eu acreditava, estudava, lia pra caramba, sou amigo de vários ufólogos aí, entendeu? E tá tudo bem, eu tenho a minha ideia que não... E eles defendem as ideias deles lá e, e tá Continuamos, amigo. Mas qual foi o, o momento que mudou <laughs> isso pra ti? Tu foi, tipo, cozinhando na tua cabeça. Não, né? aí. É, então, porque aí tem coisas assim terríveis dentro da ufologia. Tá. Entendeu? Principalmente a galera que começa a querer ganhar dinheiro em cima do desespero de outras pessoas. Sabe? Tá, consigo imaginar. Então, aí essa, essa, essa parte do charlatanismo, que a gente chama até de ufolatria hoje, aí eu eu, não, aí eu falei cara eu vou me afastar disso aí porque não é legal, entendeu? Uhum. O cara fala assim ó os seres vão invadir aqui a terra e você tá salvo mas só se você comprar um terreno aqui na minha propriedade, porque a minha propriedade ela está num lugar energeticamente bem posicionado e tal E aí você vai lá cara você às vezes está meio que fragilizado por alguma coisa, passando por um momento ruim, você vai entrega a sua casa, seu carro, tudo para cara o cara pega sua grana e foge, entendeu? Entendi. Então que esse foda. lance de que, que eu comecei a ver de alguns começando a usar a ufologia para arrancar dinheiro de uma galera necessitada e muita gente necessitada ainda, eu vi cara fazer empréstimo gigantesco e dar tudo pro outro cara, entendeu? Só para ele se livrar do de ser abduzido, que é isso, cara. Então aí não não dá. Aí eu Meio que me afastei. Mas continuei amigo de vários. Mas aí, mas aí isso foi mudando a tua, o teu pensamento também. É, não. Aí eu saí da ufologia e depois eu continuo, comecei a estudar, né? Mais a fundo também tudo, né? E vi, cara, pô, ter um planeta não é uma coisa tão simples assim, entendeu? A vida se desenvolver num planeta é mais complicado ainda, entendeu? Mas hum. aconteceu, uma vez, aqui. Aí o pessoal, ah, pode acontecer. Eu acho que a vida... Ela aconteceu em vários lugares. Só que ela se desenvolver a ponto de chegar no que a gente é, aí já é mais difícil. Porque são muitos parâmetros para que ela aconteça dessa maneira. Pode ter a questão de poder existir vida baseada em outras formas. Pode de, também. Tipo, ao invés de ser carbono, ser uma vida baseada, sei lá, em silício, né? Que o pessoal fala. Ah, é? Ah, é. Por que silício? <coughs> Bem, por que, que a vida nossa é baseada em carbono, né? Primeiro é isso. É uma boa pergunta. O carbono, ele é um elemento, cara, que ele, ele faz quatro ligações químicas e ele consegue criar cadeias de carbono muito resistentes. Longas e muito resistentes. Tá. Isso aí, para a vida se desenvolver, é muito bom. Porque a vida nada mais é do que cadeias... De moléculas que vão se juntando até criar uma, um aminoácido, uma proteína, uma organização RNA, DNA, e aí vai, entendeu? Uhum. O outro elemento da tabela que teria essa capacidade é o silício. Então, por isso que a gente fala ou é a vida em carbono ou seria a vida em silício. Os outros elementos não têm. São, eles não geram cadeias muito grandes, elas se arrebentam e tal, entendeu? Entendi, velho. Eu não sei se eu fico feliz com essas coisas. Ou... Os <laughs> é, teus assuntos são assuntos que, às vezes, a pessoa tem que só, só aceitar. Simplesmente, né? Simplesmente aceitar. Cara, vamos. Eu, eu precisava fazer um xixizinho. Pô. Vamos vai fazer uma, uma mini pausa aí. Vai, vai, fazer. A gente lá. faz. Deixa eu ver o que a galera tá falando aqui. O, tu, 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 tu curte muito falar com o chat, né? Eu vejo que ah, o teu lado sempre com fica com o, chat, com o chat. Então, eu vou deixar ele aí. Não precisa nem fazer pausa, Gabriel. Vou fazer um xixi e já volto aí. Vai lá. Deixa eu ver o que o pessoal tá falando aqui. Tem um superchat aí, né? É. <laughs> ai, ai, cara. Vocês são muito bons, viu? Ai, ai. Vamos ver aí. Manda uma pergunta aí. Tô eu tô meio rouco, cara. Não tô gripado, não. Ricardo Oliveira, perguntando se eu caí. Caí, cara. Eu caí. Eu vi lá o cara falando que eu não caí. O cara não... Aquele cara lá não sabe de nada que ele falou, viu? Tá? Já respondo aqui pra você na lata. Tá bom, Ricardo Oliveira? Já encontrar evidências de vida inteligente na Terra, tá difícil, né? <laughs> ai, ai. Que Mona Lisa na Lua, cara? O que, que é isso? Isso eu não conheço, não. Será que estamos próximos do fim do mundo por causa dessas ondas de calor? Cara, o fim do mundo, não, né, cara? Mas é o ser humano vai sofrer, tá? O ser humano vai sofrer, tá bom? Qual a minha idade? 48 anos. Por que Júpiter nos protege? O Guilherme Santos está perguntando. Cara, porque Júpiter ele tem uma massa muito grande e tem vários cometas, asteroides e tudo mais que vão bater que poderiam bater na Terra e acabam sendo atraídos e, bat e batem em Júpiter, tá? Aliás, semana passada, um astrônomo japonês detectou uma, um objeto batendo em Júpiter, tá? Cara, tu não tem medo que, que a vida acabe aqui do nada, pô. Do nada? É, não do nada, mas tipo ah. assim, ah, não, tá vindo um cometa lá muito rápido que a gente não previa aqui, ele vai bater na Terra daqui três dias. Pau, acabou. Não, ah, não. Isso aí hoje é tudo. A gente tem a capacidade. A gente tem. a gente tem tudo calculado, tudo direitinho. Os grandes objetos do sistema solar, a gente já tem eles todos mapeados. Existe um, um determinada faixa. De tamanho de objeto que, porque é o seguinte, né? Se cai um objeto muito, muito grande, de quilômetros de tamanho, de diâmetro, seria uma destruição global. Esses aí a gente tem mapeado, beleza? Todos, todos, tá. 90% é, todos, acho que é 99,9%. Tá. É tudo, só que tem uma faixa de tamanho ali que vai dos 60 aos 130, 140 metros de diâmetro. Que se ele bate na terra, ele causaria um estrago um estrago local. Local quer dizer o quê? Se ele cai aqui, ele acaba com a cidade. Tá. É terrível? É terrível. Uhum. Só que não é um desastre global. Esses aí é que preocupam hoje os, os pesquisadores. Esses a gente não conhece, a gente conhece, se não me engano, 60% deles. Tá, e daí de solução, isso aí no futuro seria tu ter uma capacidade de explodir ele lá fora. Isso aí não já não foi sei. testado até. O ano passado a NASA mandou uma sonda. É assim, ó. Nós descobrimos um asteroide que ele tem uma luazinha em volta. Tá. É o Dídimos e o Dimorphos. Caralho, é grande para ter uma lua em volta? Não, não, não. Mas é tanto, não. É que é, é, tudo é p... muito pequenininho, ela, ela ficou ali em órbita. Tá. Mas é quilômetros ainda <coughs> assim. É, sim. Tá. A, a gente tá se perdendo já não. Na... Aí, tá. o que acontece? A NASA sempre pensou em alguma, em alguma é, técnica de defesa planetária, que é isso aí que você falou. Aí os caras falaram: opa, que legal, a gente tem esse asteroide, vamos fazer o seguinte. Vamos mandar uma sonda e vamos fazer a sonda bater nesse nessa luazinha do asteroide maior. E vamos ver se a gente consegue desviar a órbita dela. Entendeu? Uhum. Se Sim, a gente um desviar, deu certo a técnica. E deu certo, cara. Eles mandaram a sonda, chama Missão DART. Ela foi lá, colidiu com o asteroide. Depois eles foram medir a órbita, tinha mudado. E aconteceu mais ou menos dentro do previsto. Dentro do eles... previsto. Isso quer dizer o quê? Que agora a gente tem um parâmetro. Se vier um asteroide na nossa direção de tamanho X, é só a gente fazer uma sonda de tamanho Y, mandar ela com uma velocidade tal que, na hora que bater, vai desviar de tanto. Entendeu? Entendi. Então isso aí é o primeiro O primeiro teste de defesa planetária Que a gente fez eu, É que eu tenho medo, não medo não é? eu, Tipo, acordo de manhã e tô com medo do, do mundo Acabar, mas de acontecer algo Imprevisível, tipo, porque tem Uma faixa Um, um espectro de coisas que a gente consegue Aferir, tipo, Sim. tem um espectro De cores que um ser humano enxerga Daí os equipamentos Ah não, mas isso aí não tem problema não, cara De ter uma coisa assim, imprevisível Sei a lá, ponto uma de acabar onda... com a vida Na Terra? Não Pode ficar tranquilo. Tu tem certeza? Vulcões, por exemplo, que mas, seria mas, mas pode ter coisa que, que é inferível a ponto de vista, tipo, tecnológico, que a gente não sabe, tipo, tem algo que é uma outra matéria que não é matéria não, escura, não, não, que vem uma onda não. eletromagnética dela e acaba, <laughs> sei lá. Não, não pode ficar tranquilo. Tá. Porque a gente já fala dos vulcões, um asteroide. A gente monitora eles e vulcões, terremoto, terremoto, terremoto pode ser. Só que terremoto para acabar com a vida não vai acabar. Localmente ele é problemático. Uhum. Agora, vulcões, super vulcões, eles são monitorados também. Então, assim, do nada não vai ter, não. Vai, vão, vão, Pelo menos vão, vão avisar. Vão pelo menos avisar alguma coisa. Ah, então tá. tá <laughs> pelo tranquilo, menos vão avisar. Vamos, tu, tu pegou um superchat aí? Alguém perguntou da, de Saturno, né? Se quiser, eu tô. Separado aqui também. Ah, manda aí. Tá. O LDR mandou aqui um superchat. Obrigado, irmão, pelo superchat. Fibonacci poderia ter essa aleatoriedade. Eu acho que foi em algum momento da conversa que a gente conversou sobre aleatoriedade. Fibonacci, cara. Mas aí Fibonacci, acho que é o Fibonacci é o contrário, né? Porque ele é tudo certinho, né? Uhum. Que é aquele negócio do caracol, a espiral, a espiral, as galáxias e tal e coisa, né? É, eu acho que ele tá falando a hora que a gente tava falando do universo em bloco, né? Então, aí o pessoal fala que. Mas lembrem, cara, é um negócio filosófico. Se você tentar encaixar qualquer coisa matemática em cima, vai dar pau no negócio, entendeu? O universo repre... é, tem... tem essa questão do Fibonacci também no universo, ou não? Porque aqui na cara, Terra não tem, tem muitas é uma coisas. coincidência. A galera vai atrás dessas coincidências. Tu acha que é muita né, brisa o negócio do Fibonacci? É, eu acho que é muita brisa. Eu tipo, acho. das árvores crescendo <laughs> ali, não sei o quê. É tipo um negócio é. meio místico. <laughs> Pode ser que em determinados fenômenos tenha aconteça isso. Na geologia mesmo que eu estudo, né, a gente tem ciclicidades e tal que são interessantes e estudadas. Só que aí você pegar e falar que é isso que rege e tal, aí começa a ficar muito apelado. Mas, mas é porque tem algumas coisas que são, tipo, é, sei lá, as proporções do corpo respeitam essa lei, blá blá blá. É, então, eu já aí já é foda, cara. Até o pessoal fala né que é três, né? Que é a regra do três. É, não lembro se é 3... Qual que é o Fibonacci? É 3,18? É, é, que é tudo É, 3,18. Acho que é por aí. É, então aí o pessoal fala de... Aí já não dá. Aí já oh. começa a, a viajar demais pra mim, viu? Fica muito místico, né? É, é eu também... M... Eu acho um pouco místico isso aí, é. tá? Então... É porque é assim, cara. É uma explicação legal pra caramba, entendeu? Uhum. Mas... Mas eu acho que mesmo se, se for... Cara, é, também são artifícios matemáticos que reduzem a ah, um número, igual o Einstein você, chegou na constante. Existe essa tendência nossa, né? De tentar arrumar um, um padrão que se encaixe aos fenômenos que a gente observa. Isso aí tem tá mesmo. Uhum. A gente quer, afinal de contas, o que é a ciência, se não uma forma de sair mapeando o mundo. É, é a gente mesmo. vê o que acontece e quer explicar por que, que acontece. É né? isso aí. Senão, a gente tava, sei lá, fazendo fogo com é, pedra. Mas é, é isso mesmo. Até hoje, sem Fibonacci, então Fibonacci, que só nas proporções áureas aqui é, do meu, do, do meu rosto, proporção áurea que chama, é isso mesmo. O Guim mandou aqui outro superchat. Primeiro superchat dele aqui, Sérgio. Seríamos de alguma maneira o universo experienciando a si mesmo? Somos feitos de matéria formados em estrelas. Seria a vida uma maneira do cosmos conhecer e experienciar a si mesmo em infinitas formas? Boa, a boa visão. Tem boa visão dele. Que lindo, Porque né? exatamente, né? Todos os elementos químicos que tem foram forjados no interior daquelas grandes estrelas que eu falei que explodem como supernova. Uhum. É naquele momento que são gerados os elementos: cálcio, é, ferro, é, todos esses que estão aí no nosso sangue, no nosso osso, na nossa pele, são gerados ali. Então, de certo modo, pode ser assim. Nós somos um universo se experienciando. É o um universo querendo uma explicação, né? Vai ver que o universo criou a gente pra gente tentar explicar o universo, ó. Que doideira. Vai, vai, vai saber. A vida é muito louca, velho. É muito louca. É. Tipo, é, né? É a conclusão que tu chega com todos esses anos de conhecimento, assim? Do quê? Que a, a vida tu... é louca. É louca, é louca. Vida louca. Mas vai chegar, sei lá, não, responder tudo? Não tudo, mas tipo, pelo menos entender um pouco, assim. A gente tá entendendo aos, aos pedacinhos, né? Vamos dizer, né? A gente tenta, pelo menos, né? Mas tem muita coisa. Porque hoje em dia, pô, é maneiro o que a gente já sabe hoje em dia. Tipo, aqui... O resto tá foda aí. Essa, a tua área aí é, é, é tipo é, é muito louco ainda. Mas, tipo, Não, mas aqui... se você pensar na própria área, na astronomia, né? Eu falei pra você, ó, galáxia 1929. É agora. Buraco negro é agora pouco tempo. Entendeu? Então nós estamos aprendendo. Cada dia a gente vai aprendendo, vai resolvendo. Quando descobriu que era galáxia, surgiu outras dúvidas. Como que as galáxias são diferentes? Uhum. Aí responderam. Aí surgiu outra. E aí vai indo. Entendeu? Entendi. É, então, é difícil, velho. Cada resposta cria outras perguntas. O Edson Vinícius mandou aqui cinco libras. Este... Opa! Opa! Sergão, abraço da Inglaterra. Queria saber o que você acha da teoria que a Terra está dentro de um buraco negro. Não, não é só a Terra, não, cara. É Nessa, tudo. Nesse lance do, da, do início do universo e tal, existe várias teorias sobre o universo. Tá. Então... Pode ter surgido pelo Big Bang, pode ser cíclico, ou seja, ele vai, vai, ele contrai, depois ele expande de novo. Pode ser que ele sempre existiu. E existe uma teoria de que o universo, na verdade, seria um buraco negro. Tá. Ela, vamos dizer que ela é bem baseada em coisas muito interessantes, cara. Primeiro, o início do universo, pelo Big Bang, seria uma singularidade. O que, que é singularidade? Toda a massa concentrado em um Num ponto. Num ponto que tende a zero de volume, que é exatamente o quê? Um o buraco negro. buraco negro. Outra coisa, no universo a gente nunca consegue chegar na borda dele, porque se a gente chegar, ele tá expandindo. Que é aquele horizonte. O, o horizonte de eventos que vai crescendo à medida que vai engolindo coisas. Então, existe sim, cara. Aí, tem, tem O lance é o seguinte, cada teoria dessas ela Caralho, precisa ter um velho, corpo de evidências que a gente chama. Tá. Entendeu? Hoje, atualmente, o Big Bang, o modelo do Big Bang, é o que mais tem evidências que estão de acordo com o que o modelo diz. Então é só isso. Tá? Não, foi o Big Bang? Não sabemos. Mas hoje, até o, o ponto que nós observamos. É o que melhor explica. É o que melhor explica várias coisas. Tá? Não explica outras também. Mas ele tem o um maior corpo de evidências. As outras teorias alternativas. Explicam algumas coisas, só que elas não têm tantas evidências assim. Cara, essa é aí isso. é muito louca, velho. E faz muito sentido, perturbadoramente, né? Não faz. que faça diferença. É igual a teoria de que a gente tá numa simulação, é né? Tu já deve ter ouvido isso 200 que vezes. É uma das coisas que a gente fala que é mais provável a gente estar tá numa simulação do que não estar. Isso aí. <laughs> é doido, né? <risos> <risos> Como é que vive? Ah, hum. a gente vai vivendo, cara. Porque, porra, velho. Porra, porra, cara, porra. É... Daniel DR mandou aqui um superchat também. Sérgio, você curte meteorologia? Curto pra caramba. Não, meteorologia. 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 Meteor. É isso. Uhum. Meteorologia. Qual a sua opinião sobre as mudanças climáticas e o impacto humano sobre elas? Vamos sobreviver, ou só o Elon em Marte? <laughs> cara, mudança climática é um negócio terrível. Entendeu? Não tem como negar. Então, você que é negacionista, cara, pegue os dados lá e faça você mesmo, tá? É, desde 1800, final do, dos anos 1800 para cá, nos últimos 140 anos, a temperatura vem subindo drasticamente. Ah, mas tem o um ciclo. Tem. A gente conhece. São ciclos de Milankovitch que a Terra tem um aquecimento e um resfriamento natural. Beleza. Quando a gente fala... De, de, de mudança climática. Nós não estamos falando desse aquecimento, nós estamos falando de outra coisa: concentração de gases de efeito estufa, mudanças em clima, mudanças é, severas em clima, ciclone no Brasil, que a gente nunca tinha ouvido falar, aumento do número de furacões, intensificação do número de furacões, furacões mais, mais furacão e furacões mais fortes, entendeu? mudança em regime de chuva, é ninho e laninha, alguns é mais fortes, mais fracos e tal, toda uma variação. a Terra, cara, pro ser, a, primeiro, a Terra não tá nem aí para isso, cara, tá? O, a Terra já passou por cinco extinções em massa e ela continua aí vivendo a vida dela. O problema de você mudar a atmosfera é que nós seres humanos, nós, nossa geração, ela não está adaptada a viver nessa atmosfera. Pode ser que nossa quinta geração se adapte. Vamos supor que o nariz começa a vir aqui para cima, vira um nariz gigante para poder respirar melhor. Que o nosso olho crie uma, uma, uma cobertura na frente do olho para proteger da poluição. Então, mas nós não estamos adaptados a isso. Então, por isso que a gente sofre para caramba. Cara, faz um pouquinho de calor a mais, o pessoal já está. Morrendo. Mata, morrendo. Então, isso é complicado. Mas, fora isso, tem vários outros problemas. Você mudar regime de chuva. Você vai, é, ins, é, vai aumentar o número de migração de pessoas que vão deixar de viver num lugar para viver em outro. Podem trazer doenças que estão isoladas num lugar para outro lugar. Então, tem muita consequência isso aí, entendeu? Então, tomem cuidado. Façam a parte vocês e vamos esperar quem manda faça deles aí para ajudar tudo a tem, gente. Tem um livro aí que quem, eu não lembro quem indicou, o Jubilu acho que foi o professor Jubilu, teve Sim. aqui biólogo, ele falou sobre o livro que é a espiral da morte. Acho que isso, conta sobre o Jubilu isso. eu falei com o Jubilu lá no Sem Sem Fim Ah, que maneiro. E o Jubilu é um cara que vai nas reuniões todas aí de mudança climática falei com o Paulo Artacho também, que é um grande pesquisador brasileiro disso então pare de ler parem, pessoal do seguinte, vou explicar um negócio aqui. Ah, mas tem um artigo na Nature que fala que não está acontecendo. Tem. tem. Qual é o problema disso? A galera que quer colocar na sua cabeça que não existe as coisas, que a gente chama de negacionista, eles fazem uma técnica, prestem atenção, hein? Chamada de cherry-picking. O que é o cherry-picking? existem na Nature 50 mil artigos que mostram que está ocorrendo a mudança climática por fatores antropogênicos né que é o homem existem 20 artigos que falam que não essa é a proporção entendeu uhum. aí o cara que é negacionista ele pega um desses 20 e fala aqui ó tá aqui ó, ó a nature fala que não tá tendo uhum. e aí você, que não entende, que não lê, que não estuda, vai falar: pô, cara, olha lá, ó, tem um artigo na Nature que fala isso. Tem, cara, tem, tem artigos. E qual é o problema disso? Então tomem cuidado, porque todo negacionista, ele faz essa técnica. Essa técnica é famosíssima, chama-se cherry picking. É pegar coisas, ou num artigo lá, o cara seleciona uma frasezinha e joga aquela frase. Igual a frase famosa lá. O James Webb está refutando o Big Bang, entendeu? Uhum. O cara pega aquilo, tira a frase de contexto e olha aqui ó, o que está que acontecendo. Então tomem cuidado com isso. Aliás, na vida de vocês, viu? Isso foi uma discussão bem recorrente aqui no, no Sem Groselha, que é justamente tu saber avaliar o nível das evidências, que Exato. daí é um buraco muito mais embaixo até, cara. Porque quando tu pega um artigo científico. Se tu lê o título, se tu lê o resumo dele, muitas vezes o que tá te dizendo ali é contrário ao que os resultados mostram. Eu fico extremamente indignado com isso. <laughs> Exatamente. E aí, além do mais, quando tu vai ler o artigo, muitas vezes também tá errado, porque ah, tu vai ver, a amostra que eles pegaram é pequena, eles desconsideraram uma parte. Existe toda uma manipulação. Então, eu acho que o melhor jeito hoje em dia de tu. É confiar em algo científico é tu confiar em alguém que faça essa curadoria. Por exemplo, se saiu uma uma notícia dos ETs lá, múmia do, do México, eu não tenho a capacidade de discriminar se aquilo é ok ou não. Eu prefiro passar por uma curadoria adequada, que eu, no meu caso, o meu critério seria o sacane avaliar se aquilo é adequado Boa. de uma maneira mais profunda. eu dizer, da mesma maneira, um artigo em psicologia sai. Ah, você caminhar na floresta cura sua ansiedade. Aí eu vou falar, cara, eu não sei se isso é verdade. Vou falar com quem? Vou falar com o Wesley. Aí o Wesley vai ler os artigos e vai falar: não, cara, isso aqui os caras manipularam aqui, manipularam aqui, manipularam aqui. É mais fácil fazer isso do que eu aprender a ler artigo e é muito claro. difícil pro. pro, é, pro... E o, o normal é assim, né? As, as pessoas é, de cada área, né? Então a gente, o Wesley lá na parte dele, ele lê, cara, trouxe artigos. E, e eu na minha área, o, o Jubilu na área dele, o Paulo Artax na área dele. Então, a gente não faz o cherry picking. Eu leio todos. Eu leio o artigo. Com senso crítico. É, eu leio pensando. os artigos que, que defendem. Eu leio os, os outros artigos também, entendeu? Uhum. Até para entender aonde que o cara tá, tá pegando, que metodologia que ele tá usando. Às vezes tem erro metodológico, às vezes tem várias coisas... E para entender aonde que a galera vai pegar, fazer o cherry picking para poder jogar o negócio. Exato. Entendeu? Então isso tem que tomar cuidado. Eu vi aqui a galera falando que eu sou negacionista da vida fora da Terra. <laughs> Mentira! Cara. Não sou. Eu acho que existe vida sim. E torço até para que encontrem vida inteligente. O que eu falo é. E, é uma, e eu falo, ó. Sabe por que eu não sou negacionista? Agora vem a diferença, ó. Você que falou que sou negacionista, aqui, ó, vai entender a diferença agora. Eu nunca falei que existe um grupo de cientistas falando que não existe vida. E eu sempre deixo isso claro pessoal. Eu falo, cara, isso é uma, uma coisa minha pessoal minha, entendeu? Eu posso estar 300 mil por cento errado, entendeu? Uhum. Mas o negacionista, se eu, se eu fosse negacionista, eu falaria assim, ó, tem aqui, ó, esse grupo de pesquisadores aqui. Ó, oh, tá vendo? Saiu na Nature aqui um artigo falando que não pode ter vida inteligente fora da Terra. Aí ah, eu seria negacionista, cara. Então, não sou, não. Muito bom, muito bem defendido. Tu é um cara que eu costumo dizer aqui que é o cara lúcido, né? O cara que pondera Tento, as coisas. Ser. Não, eu acho que tu é. Por isso que tá aí. É... Eu não lembro qual que a gente parou, Gabriel. Me ajuda aí. Aqui, foi da meteorologia. Uhum. É, o Giancarlo mandou aqui. Pergunta pro Sérgio como ele acha que vai acabar a vida humana? Catacli... Cataclisma na Terra. O que é cataclisma? Cataclisma é um grande evento. Um grande evento que você falou. Tipo o meteoro dos dinossauros. <laughs> Exatamente. Como que tu acha que vai acabar a vida na Terra? Pô, que pergunta mais triste, velho. Pode ser Baixa que não acabe. Baixa domingo, né? Baixa cara? Mas astral, vamos lá. pô. Domingo já é um dia melhor. Cara, eu, eu, eu espero, cara. Que a gente não se autodestrua. Esse para mim. Se a gente já não fizer isso, cara, já tá ótimo. Seria vergonhoso, entendeu? né? É. Tanto jeito da vida acabar, meteoro, sei lá. Mas existe uma fo. Aí, nós estamos vendo. Mudança climática é um caminho pra autodestruição. Guerras, caminho pra autodestruição. Então, eu espero que a gente não se autodestrua. Fora isso, cara, o resto é um ciclo normal aí das coisas, entendeu? Vamos só aceitar. Nós vamos nem vamos aceitar. estar aqui, provavelmente. Alguém vai sofrer por último, né? <risos> <Exatamente>. <risos> Nossa, vai ter aqui. isso. O Sebastião mandou aqui. Boa tarde, Sacane. As perguntas são boas, velho. São. Boa tarde. Sacane. se um meteoro esbarrar na Terra e ela sair do eixo, realmente ele seria sugado pelo Sol? A Terra seria sugada pelo Sol se um meteoro esbarrar na Terra? Depende, cara. Aí tem que fazer. Aí você tem... Aí... Tem que fazer quem as perguntou? contas. O Sebastian. Sebastião. Sebastião, Sebastião. Sebastião, é, a gente faz simulações para isso, tá, cara? Então o que, que a gente faz? Você tem a órbita da Terra, você pega um, um meteoro na simulação, bate ele, raspa ele. E aí você vê o que, que vai acontecer com a Terra, se ele raspar de um jeito, de outro e tal. Pode ser que em algumas dessas soluções, um meteoro, um asteroide, no caso, né? Coloque a Terra em rota de colisão com o Sol. Tá? Mas é algo muito, muito difícil de acontecer. Tá? Porque a Terra já foi bombardeada muito por asteroides no passado e não mexeu muito da órbita dela. Tá? Então, mas vamos pegar uma situação hipotética. Tá? Você teria que simular isso para entender. Porque pode ter várias rotas ali que talvez a Terra saia para o outro lado. Pode ter algumas que ela vá para o Sol. Beleza? Mas aí é só simulação que vai te responder. Qual que é a diferença de um meteoro e um asteroide só para eu ficar com o vocabulário atualizado? Então vamos lá, ó. Meteoro, asteroide, cometa, tá? São essas três grandes, asteroide, meteoro, cometa <coughs> e meteorito, tá? Tá? Então vamos lá. Asteroide é uma rocha espacial normalmente composta de rocha mesmo, tá? Ou de carbono, carbonáceo, ou é, metálico também. Isso é um, um asteroide. Não tem atividade, não tem cauda, não tem nada disso. Tá. Cometa é uma rocha espacial também, composta na sua maior parte por gelo, gelo de água, e ela tem atividade. Ela produz cauda quando ela chega perto do Sol. Beleza? Meteoro. Qualquer fenômeno luminoso. Qualquer fenômeno atmosférico é meteoro. Por isso que a gente chama de meteorologia. É a hum. ciência que estuda a atmosfera. Questão, hein? Ó, chat, presta atenção. Eu vou dar quatro segundos para vocês responderem. Todo mundo preparado? Chuva é meteoro? Valendo. Chuva é meteoro? Sim ou não? Responda aí. Vamos? Chuva é meteoro? Deixa eu ver quem que vai ser o primeiro a responder. Aí, ó. O Vinícius já mandou aqui, ó. Boa, Vinícius. Sim, é. É um meteoro aquoso. Tá, então, tudo que tá acontecendo na atmosfera é um, meteoro, é um meteoro. Por isso que a gente tem meteorologia. Então, o meteoro que a gente está falando tá. é o, aquele flash de luz que a gente vê na atmosfera. Aquilo lá que é o meteoro. Entendeu? Uhum. Então, o meteoro é o flash de luz que você vê na atmosfera. É o fenômeno atmosférico tá. da entrada de uma rocha espacial. Uhum. Beleza? Entendi. Quando, esse, quando esse, essa rocha ela é muito grande, ela produz um brilho muito forte. Aí a gente costuma classificar esse brilho. Aí pode ser um bólido ou pode ser uma fireball. Entendeu? Uhum. Só que aí a gente usa Vênus como. Vênus é um objeto muito brilhante. A gente usa ele por comparação. Então, quando um, um feixe desse de luz é mais brilhante que Vênus, a gente chama de fireball. Quando é um pouco menos brilhante, a gente chama de bólido. Tá? E faltou o meteorito. O que é meteorito? Bem, o sufixo ito quer dizer rocha. Então, imagina que uma grande rocha espacial queimou na atmosfera, produziu um meteoro e sobrou um pedaço dela e eu fui lá e achei isso aqui é o meteorito. O Meteorito Entendi. é a rocha do meteoro que tem várias também cai o tempo todo na Terra. Cai o tempo todo na Terra, tempo todo. E elas não causam grandes destruições a maioria não. das vezes. São pequenas, bem pequenininhas. Mas tu pode ser muito azarado e cai uma na tua cabeça e tu morrer. Até hoje nunca caiu, cara. Caraca. Até hoje nunca ninguém foi atingido por um, por, um, por um asteroide, por um meteorito no caso. Mas poderia acontecer poderia, teoricamente. Até hoje não, não aconteceu. Seria muita coincidência que tem hoje é. nunca. E elas trazem algum material muito louco que não tem aqui? <laughs> Cara, elas trazem informações muito importantes sobre a origem do Sistema Solar, entendeu? Tá. De outros elementos, o que, que tem lá longe, tipo e coisas. Como que os elementos? Porque ela, ela é uma, o meteorito é uma rocha que veio de um asteroide, por exemplo. Uhum. Um Se aster... desprendeu um pedaço. É. Assim. Um asteroide é um objeto que tá aí há 5 bilhões de anos girando pelo Sistema Solar intacto. Ninguém foi lá, ninguém mexeu nele. Então aquela rocha ela tem um valor muito grande para a gente. Uhum. Entendi. Próxima vez que chover, eu vou falar aos meteoros. Meteoro, meteoro aquoso. Meteoro aquoso. É, o Jonathan Bertolas mandou aqui. É, Existe algo mais rápido que a velocidade da luz? Pode explicar sobre a velocidade da gravidade e da expansão do universo? Boa pergunta, cara. É porque aí é diferente, cara. Porque é, não é. Quando você faz as contas da expansão do universo, só lembrando o seguinte, tá? Uma coisa é a relatividade geral, beleza? Que é do Einstein lá. Só que ele, antes da geral, ele fez a restrita. Na restrita, você não tem esse, essa amarra, não. Quando você faz as contas, tá? É um negócio complicado. Mas quando você faz as contas sobre a expansão do universo, você chega à conclusão que o universo está se expandindo mais rápido que a luz. Tá? Por isso que se a gente mesmo na velocidade da luz tentar alcançar a borda do universo, a gente não consegue. Meu Deus, entendeu? Porque a expansão dele é mais rápida que a luz. Porque aí ele entra numa outra, numa outra seara de contas que tem que ser feitas. Feita e você chega nisso. Só que é muito fácil você entender. Inclusive acelerando ainda por cima. Isso. Não basta estar mais rápido como continua acelerando. Jesus Mas amado. é bem fácil entender isso. Imagina que você tem um rio correndo aqui. Uhum. Entendeu? E você tem um peixe nadando aqui no rio. Imagina que o rio é o universo uhum. e o peixe é a velocidade da luz. Então o rio está correndo mais rápido do que o peixe está indo. Por mais que... Imagina que o peixe tenta chegar na borda, ele nunca vai chegar, porque o rio continua correndo. É, é isso que é a analogia. Meu Deus tá? do céu, velho. Mas é isso aí. Por isso que nós nunca vamos chegar na borda do universo. Porque ele está expandindo mais rápido que a velocidade da luz. Naquela teoria lá que, que, que foi mencionada sobre... Do buraco negro. Do buraco negro ah, seria a mesma coisa, mais ou menos. A gente nunca vai passar, ah. porque... Mas a teoria do buraco negro explicaria a expansão? Não. Não, né? Aí já começa o furo dela. Aí começa. Eu entendo porque você se apaixonou por essas coisas. <laughs> é compreensível. É... Fabiano C. Mas se o objeto massivo em rota de colisão for interestelar, não sei se eu entendi essa pergunta. O... Eu acho que é o cara lá que falou Os... de... da, colisão, da colisão de tirar tipo, a, da, a rota o eixo. da Terra? Tá. <laughs> Não tem problema, cara, tá? Não, é o que eu falei, né? Tem que simular. Tem que simular para entender o que vai acontecer. É, hoje, em objetos interestelares, a gente conhece dois só. Que é o muamua, que era muito pequenininho. Quando você faz a conta do objeto, da órbita dele... O que é um objeto interestelar? Então, é o seguinte, ó. Passou um asteroide perto da Terra. Eu fui lá com o meu telescópio e calculei a velocidade dele e tal. Quando eu calculo a órbita dele... A órbita dele dá uma parábola. Uhum. Então, a parábola ela está restrita ao sistema solar. Em 2017, nós detectamos um objeto, que era um asteroide. Quando a gente fez a conta, a órbita dele era hiperbólica. Hiperbólica quer dizer que a órbita dele ela vem de fora do sistema solar. Então, ele estava girando em torno de outra parada. Então, ele veio de um outro sistema planetário para o nosso. Foi o primeiro objeto interestelar que a gente detectou. Caraca! Só que ele era pequenininho, tá, cara? Ele tinha 100 metros só. Então ele não ia fazer nada com a Terra. Eu acho que ele tá querendo dizer por conta da velocidade. Que aí a velocidade ia ser muito grande, poderia tirar a, a Terra de órbita. Tem que fazer as contas, cara. É isso que eu falo, entendeu? Sem qualquer objeto no universo tá orbitando alguma coisa? Tá se movendo, é. Mas, mas sempre estar tá orbitando, não necessariamente? É, não necessariamente orbitando, né? Mas está se movendo. Com relação a qualquer outra coisa, tá. Tá, mas... Tem coisas que não estão orbitando nada ou todas estão orbitando... É que sempre vai estar tá orbitando alguma coisa porque as próprias é, coisas estão orbitando. No final das, das contas, vai. Ou é o centro da galáxia, ou é um centro de um aglomerado de galáxias. Sempre vai estar. Mas tá. será que não seria um, um, um mecanismo... É computacional, deixa eu ver se eu consigo me fazer entender. Se tu conseguisse observar todos os objetos que tem e tu conseguisse observar quais que não estão orbitando nada, tu conseguiria identificar que eles de certa forma tão se manobrando, tipo escolhendo o caminho, tipo um foguete tá escolhendo para onde ele quer ir. Ele não tá orbitando alguma coisa? Tipo... Ah, não. ah, não, isso aí tem, tem objetos só assim. Tem objetos que são assim. São os, os... errantes que a gente chama. Tá. Então, Isso não seria um indicativo de. seria uma forma de rastrear a vida se a gente tivesse mais tecnologia. Pode ser, pode ser. Faz sentido, né? Não tô ficando louco. Não, pode ser sim. Até o Omuamua, muita gente acha que ele é, veio mandado por uma civilização, entendeu? Uhum. Mas nós não descobrimos nada nele. Mas o. Esses, existem objetos errantes que a gente fala. Que eles estão. Eles foram. Por exemplo, o Sol. A cada, sei lá, 100 mil anos, passa uma estrela muito perto do Sol. Perto em termos astronômicos. E isso pode, por exemplo, roubar um planeta do Sistema Solar. Ou o Sol pode roubar um planeta desse outro. Ou numa dessa, um planeta pode ser expulso e ficar vagando, entendeu? Por aí. Caraca. Sem ficar orbitando nada. Entendeu? Entendi. E não tá previsto passar na nossa geração aqui, né? Na nossa, não tá. Nossa geração tem algum evento astronômico muito importante que vai acontecer, que a gente ainda vai poder ver em vida? Ah, não, tem esses aí, né? Eclipses e coisas do tipo. Mas, né? tipo, nada é absurdo, assim. Nada, acho que não. Tipo, um mega cometa. Tem um amigo meu que fala isso, cara. Ele fala assim: sabe o que é chato, cara? É que nada é para amanhã. Entendeu? É, tudo é pra mas, 100 mil anos. É, nós nunca estamos na véspera. Pô, vai bater, vai explodir. É, nunca, é, nunca é amanhã, cara. Nesse nosso período assim, de humanidade, desses é. últimos, vamos dizer, 10 mil anos, aconteceu alguma ah, não, parada não, sinistra? Coisas. Mas uma parada muito sinistra? Cara, nós vimos várias supernovas explodindo, né? Isso aí é legal pra caramba. É. Entendi. Vimos explosões, a gente detecta hoje aí explosões que a gente nem sabe direito o que é, entendeu? explosões muito energéticas em outras frequências e tudo. Então a gente tem muita coisa Tem muito aí. evento acontecendo. Muito evento. Entendi. Tá. Talvez a gente também não tinha tecnologia, né? Só que é triste por isso, né? Nunca, Nunca é, é para amanhã. É, o universo tem disso aí. Augusto Santos, a matéria estranha, eu acho que era para ser estranha. Acho que é para ser escura, hein? Escura também. Vai, vai lá. Pode destruir o universo. Cara, se for a matéria escura, não, tá? Porque. Então vamos lá. Nós falamos no início do universo. Uhum. Tem o final do, do universo. Que é a borda. É não. Ah, tem... não é no Como final o universo pode morrer? tá Tem várias maneiras. Então vamos lá. O universo está expandindo, lembra que eu falei? Uhum. Pode chegar um momento que ele vai expandindo, expandindo, expandindo. E à medida que ele for expandindo, ele vai esfriando. Uhum. Tá? Vai gastando energia, vai esfriando. Então tem um fim de universo que a gente chama de Big Freeze, que é o grande congelamento. Ele vai expandir até um ponto que ele vai congelar. Tudo, tudo. Tudo vem congelando. Congelou. Parou. Parou congelado. Big freeze. Tem o outro fim do universo que é o seguinte: o universo começa a expandir, acelerar, acelerar. Começa a expandir de um certo ponto que as coisas todas começam a se arrebentar. Galáxias vão se arrebentando, planetas vão se arrebentando, tudo se arrebenta. Esse a gente chama de Big Rip. É um dos fins do universo. Tem um que é o Big Crunch, Big Crunch, que é, ele vai expandir até um certo ponto que vai parar e aí ele vai começar a retrair, voltar. Então esse é o Big Crunch, né? Ele vai se retrair. Então é o Big Freeze, Big Rip big crunch e só esses três, Só Esses três. É. Deve ter mais outras formas loucas de pensar. Alguma delas faz sentido? Todas de elas co... fazem um pouco de sentido. Todas elas fazem um pouco de sentido. Se você usar ali, mas aí ele falou da matéria escura, né? Porque eu falei da energia escura, que é essa força meio que tá empurrando, empurrando o universo. Tem uma outra coisa muito misteriosa, que é a, é a matéria escura. Tá, o que que é isso? A gente não sabe o que, que é. <laughs> Mas como é que sabem que existe? Mas sabe que existe, isso que é legal. Como que a gente sabe que existe? Algumas maneiras. Uma galáxia, ela tem no centro dela muita estrela e na borda menos estrela. Uhum. E ela está girando, a galáxia está girando. A velocidade com que essas estrelas giram depende da gravidade. <laughs> Quanto maior a gravidade, elas vão girar mais rápido. Quanto menor. Elas vão girar mais devagar. Uhum. Isso quer dizer o quê? Se eu medisse a velocidade de rotação das estrelas, ela teria que ser alta aqui perto do centro e depois decair. O gráfico tinha que ser um negócio assim. Uhum. Quando a gente mede, não é isso que acontece. O que, que acontece? Acontece que aumenta e chega num patamar. Quer dizer que aqui na borda, a velocidade é a mesma. Daqui na, do, no centro Então tem alguma coisa dando energia Tem alguma coisa segurando aquilo ali tá. Que é a matéria escura Isso seria a matéria escura É como se fosse uma cola invisível tá. Que tem no universo Lembra que a energia ah, escura entendi, Ela está afastando uhum. a, Então ela Seria uma repulsão à gravidade A energia escura E a matéria escura seria é algo cola. parecido com a gravidade Está colando as coisas Cara, mas a sensação que dá é que o cientista fala assim, ah, essa conta não fechou, vou inventar um negócio aqui pra também fechar. Também tem isso. Tá, não tá errado, não. É meio assim. É meio <laughs> assim mesmo. É isso, é E daí baseia toda a ótica, é. talvez, nos próximos 5 mil anos naquilo é eu... até alguém descobrir que tá errado. Muita gente fala, cara, nada disso pode ser que exista. Tá, tá certo também. Pode. pode ser que a gente tenha uma limitação tecnológica e daqui 10 anos vem um novo telescópio, vem uma nova coisa aí e a gente olha e fala, ih, cara, não era nada daquilo. A gente brinca o seguinte, cara. Se hoje você voltasse no tempo e falasse para o cara lá em 1916, 17, 18: Cara, o universo é cheio de galáxias. Sabe o que é, que é galáxia? É isso? O cara ia rir da sua cara. Porque galáxia foi só em 1929. Sim. A gente brinca o seguinte: Imagina um cara, daqui 50 anos, volta e fala: Pô, cara, vocês estão discutindo o que é, que é matéria escura e energia escura? Nada disso nem existe. Só né? inventaram para é... fechar conta. É isso mesmo. <laughs> Caraca, bicho. É, Pode véio. ser essas coisas aí. Pô, ainda bem que nós vamos viver mais bastante. Vai dar para ver algumas coisas legais ainda na nossa Vai, existência. Com certeza. Pô. É... Jackson Freitas mandou aqui para gente. Sérgio, você já veio no Pará? Já ouviu falar da Operação Prato em Colares? Pode falar como foi isso? Quando eu vim aqui no Pará. Quando, via, quando vim aqui no Pará, quero gravar um podcast com você. Salve aí pro Jackson, que mandou um superchat. Valeu, Jackson. Já fui muito no Pará, cara. Na Federal do Pará, principalmente. Tem um grande amigo lá, Protinha, Protásio, meu amigão. Ele é professor na Federal do Pará. Já fui em muita tese lá. Então, salve aí pra galera do Pará. Sim, já ouvi falar muito na Operação Prato. Operação Prato foi a Operação do Exército em Colares, no final da década de 70. Pra investigar os fenômenos luminosos que aconteciam lá e que tinham um efeito. Eles marcavam a pele das pessoas. Então é como se a pessoa tomasse um raio e ela ficava queimada ali. Entendeu? Que, tá bom, o que, que rolava? O que, que fenômenos eram esses? Ninguém sabe o que, que era. Que? Aliens! <laughs> então, o exército foi lá, fez foto, fez um monte de coisa, entendeu? E aí tem. <laughs> Até hoje é estudado o que era aquilo lá. Não chegou mas, a nenhuma mas, conclusão. Do, do ponto de vista do observador, o que, que acontecia? Era luz. Umas um, luz. O cara via luz. Umas luz louca, piscando no céu e a pele torrando. E, e a pele queimava. Porra, Serjão. Pode ser várias coisas. <laughs> O pessoal estuda isso até hoje, Operação Prato. Caralho, eu nunca tinha ouvido falar dessa história, pô. Foi abafado pelo governo, não, brincadeira. Não. Os documentos estão aí abertos, Não, eu um falei brincando, pegar. pô. Porque é. a galera dos aliens sempre Mas durante o um tempo foi abafado mesmo. Foi mesmo? Foi. Durante o um tempo foi. Mas cara, depois loucura, não, depois cara. abriram os documentos. Pô, nunca tinha ouvido falar nisso. É, aí. Operação Prato, 1976, lá em Colares, na ilha de Marajó. Meu Deus, velho, a vida tem muito. Será que os caras investigam até hoje? É que chega uma até hora que hoje. Faz... Mas não é. faz mais sentido investigar. Não, faz porque, de acordo com meus amigos ufólogos aí, tá acontecendo algo parecido agora e tal, entendeu? Caraca, e agora a gente tem muito mais tecnologia. Tem uma galera lá estudando, mas ainda não chegaram à conclusão. Se fosse algum ET, já tinham descoberto, só isso que eu te falo. <laughs> tem uma galera lá estudando mesmo. De olho. É, meu Deus, velho, como é bom estar tá vivo. É... O Ed Paulo mandou aqui. Sérgio, sou teu fã. Falando em energia limpa, temos como armazenar energia sem precisar de uma super bateria? Temos como armazenar energia sem precisar de uma super bateria? Cara, hoje não tem nenhuma maneira, não, né? Armazenar energia? Eu tenho uma ideia. Se tu botar um, um objeto girando no espaço, ele, tá, ele, ele vai se perpetuar o movimento de uma maneira muito. Maior do que na Terra, né? Tipo, não tem atrito e tal, ele tá girando no vácuo, né? Isso. Isso seria tipo uma conservação de energia sem precisar de uma bateria. Então, se tu fizesse uma espécie de giroscópio e largasse Ah, não, ele mas no é vácuo... conservar não quer dizer armazenar, né? Que eu acho que ele tá querendo armazenar pra usar depois, né? Mas não dá para usar depois? É, então. Aí como que você vai aproveitar essa energia? Então, você teria que armazenar ela. O que você falou é legal. O que você falou é a conservação de momento, que a gente chama. Uhum. você coloca uma coisa para girar no espaço, se não tem atrito, ela vai ficar girando aí beleza aí você tem que ligar ela em alguma coisa para ela gerar energia e aí você tem que guardar essa energia aí você vai guardar onde? mas não dá pra usar diretamente? Deve ah dar. tá, usar diretamente, mas aí você não guardou, né é que eu acho que a pergunta dele foi guardar Armazenar. pra usar depois, né é. então não dá, por enquanto precisa de uma bateria de qualquer jeito, cara e nem tem como pensar, então, em outro jeito. É. Ou é energia eólica que você guarda em bateria, solar você guarda em bateria, de onda guarda em bateria, de todas. bom. Até que eu não tô com mais ideia tão ruim, pô. Cara, eu tô me perdendo aqui, ô, Gabriel. Tu tem que mandar uma barra separando de vez em quando, pô. É... O Gil Vander... Queiroz mandou aqui O que você acha sobre o um estudo recente da Nature Sobre a previsão da nova pangeia Ou pangeia última daqui a 250 milhões de anos Eu nem vi isso aí Tu está ciente sobre Como isso que aí é? O Gilvander perguntou aqui O que você ah. acha de um estudo recente Na Nature? Da Nature ah. Sobre a previsão da nova pangeia Ou pangeia última daqui a 250 milhões de anos Cara, então Tudo isso aí nasce, né Se você ler lá direitinho é, as placas tectônicas, elas estão em movimento. Então, tá. o, tudo já foi grudado, separou, grudou de novo. Se, hoje, nós estamos nesse momento que a Terra tá Só que isso continua se movimentando. Então, o que, que esse pessoal fez? Eles fizeram simulação para o futuro, para mostrar como que ia ser a Terra daqui tantos milhões de anos. E aí, vai tudo gru, juntar de novo num lugar. Então, basicamente, é isso, cara. Tá? Então, é normal é igual eu falei, cara. A Terra, ela não tá nem aí para nada, cara. Ela segue a vida dela. As placas vão se movimentando, vai batendo aqui, vai batendo ali, gruda de um lado, desgruda do outro. 250 milhões de anos não é nada, cara. Não é nada, entendeu? Uhum. Pra Terra, a Terra tem 5 bi de anos quase, 4.6 bilhões. 250 milhões não é nada. Então, isso aí é o um ciclo natural e eu acho que esses caras aí fizeram uma série de simulações. O legal desse artigo é que são simulações muito precisas que eles fizeram, porque hoje a gente tem muito mais dado. E aí eles veem direitinho como que as coisas vão ser. Então é legal pra caramba. Valeu, é legal aí ter trazido isso. O lance é que a Terra também ela não tem interesse em se perpetuar, né? A gente, tipo, o pessoal tem a tendência a encarar a Terra como um ser vivo. Mas a Terra não tá nem aí, velho. Tipo, tá a gente aí. quer se perpetuar. Eu quero sobreviver. Essa região <coughs> quer sobreviver. Todo mundo quer. Mas a Terra... Foda-se, velho. Se ela explodir... Se... Ela não tem interesse em sobreviver. Tá ela só nada. é o que é. Isso mesmo. Pessoal, cria queria sentimentos, né? É... Tá. Agora eu me achei, mais ou menos. Antônio Clare, Se o cometa for composto de gelo... De água. De onde saiu essa água? Boa pergunta. Cara, é uma boa pergunta. Da onde que saiu essa água? A água, cara, ela foi muito importante na formação do Sistema Solar e, a partir de uma certa distância do Sol, a água congelou. E essa água congelada é que formou os cometas que residem numa região que a gente chama de nuvem de Oort, que é um lugar muito, muito longe no Sistema Solar, que é um repositório de cometas. Tá. Entendeu? Uhum. Então, a água ela veio do nascimento do sistema solar. Lembra da estrela que de vez em quando passa e perturba ali? Quando perturba o sistema solar, passa perto do sol, alguns cometas caem, vamos dizer assim, lá da nuvem de Oort, e vêm aqui para a parte mais interna. E eles são basicamente uma pedra de gelo. tá? Então, é isso. Entendi. Esse o o vem... espaço é frio. É, é, o espaço é, se você tiver, é frio, é frio. Longe das estrelas, é né? Longe das estrelas Só é aí. quentinha, mas no geral, a maior parte é, é, frio. é frio. Então, toda a água é congelada, maior a parte. A partir de um ponto, né? Depende da estrela, chama linha de neve. Então, o Sol tem a linha de neve. Hoje, a linha de neve do Sol está em algum lugar entre Marte e Júpiter. Quer dizer que qualquer água ali, dali para frente, ela congela. É entendi. De, é, perto das bordas do universo, então lá na onde ele tá expandindo, também é muito frio. Muito frio. Por isso que tem o Big Freeze. Ah, tá. Lembra? E... Uhum. É isso aí. Tá. O que que tem depois da borda? Nós <laughs> <laughs> nunca vamos chegar nem na borda? <laughs> Não tem como imaginar, né, cara? Não tem. Tu, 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 tu fica brisando em umas teorias de universos paralelos, outras realidades, assim, Sim. alguma coisa faz sentido pra ti? Isso aí é legal. Isso de alguma forma faz sentido? <laughs> Teoricamente faz sentido, sim. Quiser uma porque lá no início do universo, se a gente considerar o Big Bang, na hora que o universo estava se formando, pode ter tido flutuações quânticas que a gente chama flutuações bem pequenininhas que naquele momento pode ter gerado outros universos, entendeu? Uhum. Como que você explica isso de uma maneira bem fácil? Já fez bola de sabão? Uhum. Sabe quando você está soprando a bola? Está uhum. soprando aqui aquele, aquele arquinho, não está? Sim. Às vezes começa a surgir uma bolha. Uhum. Só que de vez em quando não surge uma pequenininha aqui do lado, outra. Todo mundo já viu isso, não já? Então, é isso aí. É exatamente isso. O soprar aqui a bolha de sabão seria o início da formação do universo. Só que ali acontece alguma coisa que. Su Por que, que surge uma bolinha ali do lado? É alguma? Flutuação, flutuação ali. Alguma alguma perturbação. Aí, às vezes, quando você solta, não sai uma bolha com três pregadas aqui? Uhum. Isso aí é o, o multiverso, cara. É exatamente isso. E pode ter infinitos? Teoricamente, tá? O que quer dizer teoricamente? Se você faz a teoria disso e resolve as coisas, tá beleza. Agora, você precisa observar. A física, ela tem duas coisas. Uma é a teoria, a outra é a observação. Uhum. Entendeu? Ela só se completa quando você consegue observar o fenômeno. Mas esse é um fenômeno impossível de observar? Não. Se ele enquanto. existir, não é, não é impossível. É. É. Tem, tem Aí tu tem refuta todas as religiões. É? Não, não, mas tem pesquisadores que defendem que, que a gente já observou Fenômenos. locais onde um, uma bolha, que seria um universo, está encostando no nosso. Entendeu? Nossa, que daí. Começa a explicar as coisas muito loucas sem explicação. É, mas eles, eles. Quem defende, né? Ele vai por essa linha. E sabe-se lá Deus o que. Oh, não Deus, né? Sabe-se lá Darwin o que teria dentro dessa outra bolha. Aí. aí a gente não sabe nem o que tem dentro nem da o nossa. que tem aqui na nossa, né? É isso mesmo. E o que, que é o sabão para soprar e o que, que tem fora <laughs> da bolha, meu Deus do céu, cara. Esse... Quem tá soprando a bolha? É, aí, é bom ó. fazer esse episódio no domingo, cara. A galera começa bem a semana, pô. É... O Hoff perguntou aqui: qual a próxima tecnologia mais importante vinda da exploração espacial na sua visão? Como por exemplo, energia, comunicação ou saúde? Uma boa pergunta. Próxima tecnologia, a última mais importante, vamos dizer que foi o James Webb agora. Sim, tipo deu uma, uma... Então, o James Webb, por exemplo, pegando ele como exemplo, ele gerou um exame de vista que a gente não existia antes. A gente está enxergando coisa muito distante. Não, porque para você calibrar os espelhos do James Webb, foi preciso desenvolver um laser muito preciso. Ah, tá, entendi. E esse laser ele é usado hoje para fazer um exame de vista com uma precisão incrível, entendeu? Foi uma consequência secundária dessa evolução. Essa consequência secundária tem um nome. Ela chama spin-off. São os spin-offs da exploração espacial. Então, o próprio James Webb já gerou uma delas, que é essa aí, entendeu? Entendi. Então, assim, a, o setor da saúde, cara, ele é muito beneficiado com isso. O Hubble gerou exames de câncer não invasivos, por exemplo, por conta das, das, das capacidades de... de detect, dos detectores que a gente criou para o Hubble, o pessoal conseguiu colocar em equipamentos que conseguem detectar câncer hoje sem você precisar ir lá dar uma injeção, tirar um pedaço, entendeu? Uhum. Então o setor médico da medicina em geral, ele é muito beneficiado com a exploração espacial, muito mesmo. Então, cara, a, a onda, quer dizer a onda, a luz, ela é uma onda ou ela é uma partícula? Ela tem aquela ela questão é do comportamento dual. Isso. Mas As aí, luz. então, ela é afetada pela gravidade. Exatamente. Por isso que ela é afetada pela gravidade. E é partícula, principalmente justifica o comportamento dela como partícula. É, são os fótons. Tá. Partícula de luz. E daí o comportamento dela onda se justifica pelo espectro que eu falei para você. Tá, espectro de onda e tal. Isso. E daí quando tu faz aquele, aquele experimento lá da fenda dupla lá. Aí ali começa a ficar confusas as coisas. Não, aquilo o experimento ele foi feito para mostrar essa dualidade, na verdade. Uhum. Quando eles fizeram o experimento da fenda dupla, eles não esperavam a resposta que ia dar, entendeu? Uhum. Só que o experimento da fenda dupla, quando ele foi feito, ele mostrou a dualidade da luz, de onda e partícula, entendeu? Uhum. Essa que é, a, que é a questão. Ele é só isso. Mas é, é estranho, né? Tipo, nada mais tem um comportamento dual que a gente conhece. É, Mas, mas nada mais o quê? É, nada mais é a luz, né? Só a luz é a luz. <laughs> é, tá. Tá. Mas é isso aí. O experimento da fenda dupla Ele foi feito é, imaginando que ia dar um resultado e deu outro. E aí, quando deu esse outro resultado, o pessoal fala: Ah, então só pode ter esse Ser comportamento. Uma onda é. o fóton. E daí tem a questão do efeito do observador também que dá uma, mais uma loucura para a história, né? É, mas o observador, cara, não, ele não tem nada a ver com isso aí. tá Porque isso aí foi uma, um jeito errado de explicar. Porque colocaram ali um olho na hora que desenham pensando que é um ser humano que vai estar ali observando, mas não é, tá? É um detector que você coloca ali, uhum. tá? Um instrumento para ferir apenas, é um instrumento tá. para ferir, exatamente. Entendi. Porque a gente não vê a onda, né? A gente não, a gente vê, a gente vê a onda, né? Que a gente vê a cor, a cor aqui, ó, vermelho. Por quê? Porque é a, o... a luz bate, vem vibrando, o olho detecta. Exatamente. O nosso olho interpreta é o espectro. O hum. espectro nada mais é do que as cores todas, entendeu? Então, quando a gente olha o vermelho, é que a gente está detectando aquela, aquele comprimento de onda, aquela frequência, entendeu? Eu vou pegar a pergunta que o Perim mandou para nós aqui, que ele mandou um áudio até tá, explicando aqui, vamos ver se eu entendo. Manda aí. O nosso querido Fábio aí deve estar acompanhando, pô. O, o, o nariz, maior nariz de Santa Catarina, o segundo eu, é o meu. Imagina um foto viajando a velocidade da luz no vácuo teoricamente quando a gente atinge a velocidade da luz o tempo deixa de existir então nessa perspectiva vamos já explicar essa primeira parte tá então não então, tá falando que imagina um fóton viajando na velocidade da luz no vácuo né aí ele falou que teoricamente o tempo deixa de existir é que não é que o tempo deixa de existir né ele passa diferente mas continua lá vamos ver o que quer dizer para o observador dentro do fóton, ele poderia ir a qualquer ponto do espaço? Ou o ponto do espaço que ele estaria seria probabilístico? É, isso aí. O ponto no espaço que ele estaria dependeria do observador externo? Preciso muito saber disso. É agonia. <laughs> Então, porque aí você tá falando, cara, do tal do observador que não existe, cara. Entendeu? Esse que é o negócio. Não existe observador. Agora, quando você. Por que, que não existe observador? Porque, cara, é isso aí, é o um lance do experimento. Que os caras, quando desenharam, para explicar, eles colocaram um olho ali. Entendeu? Tipo, só para meio que ilustrar. Exatamente. O... Mas A não existe aquilo ali, cara. Entendeu? Mas poderia existir. Não, não, você tem que pôr um detector ali, porque o olho não vai ver. Entendeu? É tá, isso aí que ele tá sim. falando. Agora, de todos isso aí que você falou, cara, o mais é, é ser probabilístico. Porque aí é o lance de onda e partícula, que é o lance de você não saber aonde a coisa está até o ponto que você vai lá e mede ela com precisão. Entendeu? Por isso que a gente. Por isso que surgiu né? nessa história toda a física quântica. Na quântica, qual que é a grande dificuldade dela? É que você dá probabilidades para as coisas. Por isso que o Einstein, que era um cara contrário à física quântica, falou aquela velha frase dele: Deus não joga dados com o mundo. Uhum. Porque quando você joga dado, quanto que vai dar? Se eu jogar o dado aqui, de 1 um a 6. Você tu tem uma probabilidade. uma probabilidade. Então, você calcula, calcular a probabilidade dá, entendeu? O que ele quis dizer quando o Einstein falou isso é isso. Deus, não, ele não tem. As coisas são todas já determinísticas, que a gente chama. Entendeu? Essa mesa está aqui. Não, existe 90% de chance dessa mesa estar tá aqui. Ah, não, agora eu vim aqui medir. Então, ela está aqui. Entendeu? Então, esse que é o lance aí da... dessa, dessa coisa aí. Então, isso, a quântica explica essa parte probabilística da, da, da coisa toda. Entendeu? A luz, cara, ela. Um fóton, né? Explodiu uma supernova. Pá! O fóton vem, via vem viajando à velocidade da luz. Uhum. Entendeu? Isso que eu não entendi que ele quer dizer que o tempo parou. Porque não é que o tempo para, entendeu? O tempo passa diferente. Quando você viaja à velocidade da luz, existe um negócio uma dilatação do espaço-tempo. E aí tem uma coisa importante. Por quê? Ele está tratando o tempo como uma, uma entidade separada, isolada. Quando você estuda a relatividade, a primeira coisa que buga a sua cabeça é que você não estuda o tempo dissociado do espaço. Entendeu? Entendi. Por isso que o Einstein criou um termo chamado space-time espaço-tempo. Então são coisas que estão tem que analisar é junto. É, exatamente. Mas, mas em, em, quando quanto mais perto da velocidade da luz tu está, maior a dilatação do tempo. Do espaço-tempo. Tá. Isso aí. Mas aí acho que eu compreenderia é. a pergunta dele. Então isso faz com que quando tu está em 100% da velocidade da luz, essa dilatação do espaço-tempo é máxima. Não, não é infinita, mas ela é máxima. É. Vamos dizer assim. Então seria como se o tempo parasse, praticamente. Não praticamente, né? Porque pensando que o universo é muito grande, eu posso levar 8 bilhões de anos é, para chegar ela... em algum lugar. Mas eu poderia estar em muitos lugares ao mesmo tempo. É porque eu parar, tudo bem. Eu até entendo o que eu estou querendo dizer, cara. É porque velocidade tem uma outra coisa que ela é relativa. Entendeu? Ela depende de um observador, é, de um ponto depende referencial. Depende de um detector, de alguma coisa. Você está tá. Tá parado em relação a quê? Entendeu? Uhum. Em relação a outra coisa, você está se movimentando. Mas em relação. Talvez a você tá ali em cima daquele fóton, vamos dizer assim, aí tudo bem. Poderia ser que está parado mesmo. Então, um objeto que tendência a uma velocidade infinita. Aí ele poderia estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Isso faz sentido de alguma forma? Todos os lugares ao mesmo tempo, cara. Porque se, o, se o, a dilatação do espaço-tempo é tão grande que. Ele. Cara, não sei. Faz sentido para mim. Ele estaria em todo lugar ao mesmo tempo. Ou ele poderia estar, né? Ah, então. Porque aí teria que calcular a probabilidade dele estar em todo lugar ao mesmo tempo. Aí pode ser que tenha lugares que ele tem mais probabilidade de estar do que outros. Entendeu? Entendi. Porque aí. É... Qual, que é, o... Qual que é o problema dessa pergunta dele? Ele mistura duas coisas que a gente não consegue misturar ainda que é a relatividade com a quântica entendeu uhum. por isso que é difícil de você ter uma resposta assim exata para sua pergunta mas talvez o mais, o mais provável é que você tenha lo locais aonde você vai ter maior, maior probabilidade de estado que em outros entendeu acho que seria essa a resposta não sei se te ajudou cara Acho que anda aí depois. Vai ficar mais confuso. Ele vai, é. ele vai querer ir lá discutir contigo lá. <laughs> é, Ó, tem outra aqui, boa. Pensando que a profundidade é uma característica construída pelo sistema nervoso central e que ela é uma interface construída pela análise de dados relacionados à binocularidade, a ideia de espaço poderia ser pensada como um conjunto de dados relacionais. Foi o Fábio que mandou também, né? Como que é? Pensando que a profundidade é uma característica construída pelo sistema nervoso central, hum. que ela é uma interface construída pela análise de dados relacionados à binocularidade. Tudo bem. A... Ah, da profundidade. Tá. Ah. Isso, a gente só enxerga porque a gente tem dois olhos ali e o cérebro uhum. calcula. A ideia de espaço poderia ser pensada como um conjunto de dados relacionais. Eu acho que eu entendo o que ele quer dizer. Eu acho que o que ele quer dizer é: tipo, o espaço também não existe. Ele, não, ele é só uma percepção. Ah, pode ser também. Que é igual ao tempo, né? Que é igual ao tempo. Pode ser. Pode ser sim. Faz sentido. Quer dizer, dentro do que pode fazer sentido. Ô, Gabriel, vou separar mais umas aqui, vamos encerrar o superchat aí, senão nós vamos ficar. Se tu. No teu lado, tu vai até quando tu quer? De pergunta. A galera brisa muito nos assuntos, brisa né, cara? Muito, cara? É incrível, velho. <laughs> é, qual que eu tô aqui, Gabriel? Fabiano C., mas se for interestelar. Ah, falando da, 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 hum. da estela... Tá tudo certo aí? Tu precisa de manhã, alguma coisa? Tá não, tudo tranquilo? tá tudo certo, eu tô vendo. Pode falar. Tá bom. É, não tem como rastrear ou prever alguma colisão. Logo, estamos ferrados. Pode ser um asteroide ou até um planeta errante. <laughs> tudo bem. Pode ser. Vocês pode ser. Pode têm razão mesmo. Aí vai é. ser aquele don't look up lá, sei lá. É, o objeto, se ele for interestelar, ele sai fora daquilo que eu falei da gente monitorar. Porém. Na hora que ele entrar no sistema solar, a gente consegue detectar. Mas pode ser que seja tarde demais. Pode eu ser. Entendi... Mesmo. Não, eu entendi. Ah, agora eu entendi o que ele está falando. Você está falando do lance do tamanho dos objetos, que a gente conhece os que são do sistema solar. Isso é verdade mesmo. Se for um interestelar, pode ser muito grande. E aí vinga baia. Você tem razão. É você tem mesmo. Aí é só aceitar também. É. Ou dá para tentar e, e explodir ele lá, sei lá, Mas aí uma vai bomba. depender do tamanho, né? É. Mas a gente conseguiria explodir, tipo, um, um outro planeta Terra assim de boa. Não? Solta umas cinco bombas atômicas na direção dele. Não, cinco não faz nada, né? Não faz Tere nada? Tem São uns milhares. <laughs> Mas agora eu entendi o que ele tava falando do, do objeto. Entendi. Saquei agora, cara. Valeu. O Gabriel perguntou aqui. É... Pergunta pro Serjão o que ele sabe sobre matéria exótica. Existe isso também? Os caras estão inventando, pô. Não, matéria exótica eu não sei. Eu vi sua pergunta aqui, cara. Eu não sei o que você tá querendo dizer da matéria exótica, viu? Aí eu não sei. Eu acho que matéria exótica Essa é outras coisas, velho. Matéria exótica eu não conheço também. Olá, Sérgio. Ô, ô, Tem uns caras aqui muito foda. É. O cara aqui falou que eu sou um dicionário de mentiras da NASA. Cara, eu nem falei da NASA aqui quase. Porra, velho. <laughs> Como assim, cara? É que os caras acham que tudo que está relacionado ao espaço tem tá a ver com a NASA. Não tem, viu, cara? Aliás, a NASA, boa parte do que eu falei, é que ela nem estuda. Pode... É? A, a, qual é? Qual que é a brisa da NASA? Cara, a brisa da NASA é fomentar e realizar exploração espacial. E deu. Agora, relatividade, cara, a NASA não quer nem saber disso, cara. Mas eles estão de olho nos aliens também, ou não? Agora estão. Atala, de olho. Tá. tá rolando vários relatos Isso, aí, né, agora o... tá, agora tem relatório e tudo Agora está aí né porra, velho Vim xingar o Sergião aqui o Sergião Não, du... mas não xingou não, não. É que o pessoal tem essa, que eu sou Que eu trabalho pra NASA, cara Se eu, eu, eu trabalhasse para NASA, que... cara, eu ia andar de NASA Dos pés à cabeça Pô, quase vim hoje com uma com a caráter aí, velho É... O Sérgio Leal mandou aqui. Olá, Sérgio, sou seu fã, sou português e moro na Suíça. Boa! Já ouviu falar no acelerador de partículas aqui na Suíça? Claro. Para que serve? LHC. Ele ainda está ativo. Lógico, é o maior acelerador de partículas do mundo, o LHC. Não só está ativo, como ele acabou semana passada, fez uma descoberta muito importante, que comprovou a teoria da relatividade de novo. E é muito legal, e ele serve para quê? Para a gente estudar as partículas fundamentais da matéria. A gente põe uma... uma, uma um... O que, que ele colide mesmo? Acho que é próton, né? Próton, se me engano, eu acho que é próton. De um lado, do outro, e você bate. Na hora que eles colidem, sai todas as partículas e você estuda todas elas. São partículas minúsculas, <coughs> menores do que os prótons. Menores, dentro, são assim, né? quarks, bósons, e aí por, por diante. Então, Entendi. é muito legal, conheço. Se você tá aí na Suíça, visite lá, cara. É bonito pra caramba. Eu nunca fui, não. Mas dizem que é. Mas essas coisas são abstratas, né? Tu não consegue ver, né? Tipo, é legal e? o lugar tal, mas. Não, como assim? Tipo, é porque na tua cabeça tu pensa duas partículas colidindo e explodindo. Não, você vê, viu? ué. Aí você tem os detectores. E daí aparece as. Aparece a na a tela do computador, assim, ó. Pá. Caraca, então deve ser muito massa, velho. É, ué. Ah, Porra, eu achei que não. É que tem coisa que, sei lá, tu não vai conseguir ver, né? Não, mas isso aí você consegue. Ah, legal. Pô, você, você vê e você reconstrói ainda. Isso que é legal. Caraca, velho. E os caras fazem direto? Tipo, o tempo fazem todo? Fazem direto. Por quê? Pra tentar entender cada vez, cada vez mais, mais ali como que é as coisas. Existe um, uma teoria, dentre várias outras, uma é a, talvez a teoria mais completa que a gente tem, que é a do modelo padrão do átomo. Tá. Então, é o átomo formado de próton, nêutron, elétron, aí depois quarks, depois bósons, leptons, e aí toda... A, o que constitui a matéria tá ali, entendeu? Uhum. E aí eles vão tentando entender cada vez mais um o o comportamento, outro, as características, então... isso aí. Então é muito importante. Cara, que loucura. Tem um outro universo para olhar para o micro, né? Que é a quântica, que, que estuda é quântica. isso. A que é tão complexo quântica. quanto o macro. Muito, talvez mais, até. Isso mesmo. E de certa maneira, alguma hora vão ter que achar uma lei que rege tudo. Ou não, né? porque pa parece que a gente tem três leis vamos dizer assim a gente tem o, o, a quântica que é para as coisas pequenas e a, a relatividade para grande é mas a newtoniana aqui para o nosso mundo comum... É, mas a newtoniana ela, ela seria um caso especial da relatividade entendi entendeu tipo, onde a, não interfere Isso. uma parcela insignificante Isso aí. Tá. então são só as duas então tem só as duas e aí o sonho dos físicos é encontrar uma que unifique né a teoria de tudo que a gente chama entendi que é o trabalho do, do Stephen do Hawking. Hawk. Isso aí. E não chegou em nada. Até hoje não conseguimos. E não vai chegar, provavelmente. Não sei. Pode ser que chegue, pode ser que não tenha nada a ver uma coisa com a outra. Entendeu? Aí Entendi. o pessoal continua estudando. Isso aí não tem como. Pô, a galera tem, um... tem uma muita vontade, coisa né? Estudar. Tem muita coisa pra <laughs> estudar, pô. É... O Rodrigo Carvalho. A aceleração da expansão do universo é constante? Boa pergunta também. Ah. Cara, então, a gente não sabe, né? Existe, a gente não sabe nada, vocês estão vendo, né? <laughs> Mas, então, é, qual que é a velocidade de expansão, a taxa de expansão do universo? A, hoje, existe uma crise na cosmologia por conta disso. Por quê? Quando a gente mede usando determinados objetos, que são as supernovas, a supernova ela é muito importante, quando a estrela explode ela faz um brilho muito marcante. E isso é muito bom pra gente, entendeu? Uhum. Então, quando a gente faz usando supernova, que é, que é uma coisa que está próxima, a taxa de expansão dá um valor. Quando a gente usa a radiação cósmica de fundo, que é uma radiação que permeia todo o universo, originada lá no Big Bang, e usa ela para medir a taxa de expansão, dá um outro valor muito diferente. Hum, entendeu? Pode ser que ela não seja uma constante. Pode ser que no início do universo foi de um jeito e hoje mudou. Então, no início do universo, o universo expandiu de uma certa, numa certa taxa e agora ele expande em outra taxa. Mas essa é o grande drama hoje da galera. Chama crise cosmológica. Cara, os buracos são muito embaixo. Eu tô muito. até com papel de parede aqui, ó, temático. Ó, oh, que legal. O Johnny Marco mandou aqui: armazenar água na hidrelétrica é armazenar energia? Ah, não, ele não é uma pergunta, ele afirmou apenas. Cara. Armazenar o quê? Armazenar água na hidrelétrica é armazenar energia. Hum, é. O tu não, tá armazenando é. Antes ela da com... energia, né? É, antes da energia. É, é potencial gravitacional. É, porque é? depois é que vai gerar energia, mas a energia da hidrelétrica se armazena onde? Numa bateria. É. Ué. Ou usando. É porque ele girar... falou do, do antes, né? Tudo bem. Se tem a água da represona lá de Taipu, por exemplo, que lá é energia armazenada, não é energia ainda, né? Na hora que ela cair ali, girar a turbina, aí vai ser energia. Sim. É porque se for de, dessa forma de, de energia em outras formas, sem ser em bateria, tem várias formas. É que eu falei do negócio tá girando. Sendo... Aí ah, é. Ou tu pode, sei lá, leva... Sei lá, vai num planeta lá e tu vai ter energia potencial gravitacional de todas as montanhas do planeta. Bota as rochas rolar e produzir Isso. energia pra ti. É. Tem um milhão de formas. Energia do calor, do, do magma, dos outros planetas, aí tem infinitas Tem formas. energia é, geotérmica, hoje ela é muito usada. Só que você tem que armazenar em algum lugar uma bateria. É. Provavelmente. Ou alguma coisa parecida, né? Não tem nenhuma maneira eletromagnética, será, de transmitir energia assim a longas distâncias? É. Tipo. Sei lá, tá aquecendo aqui um negócio, eu aponto lá pro foguete, o foguete anda. Não, essa eu ainda não conheço. Talvez <laughs> micro-ondas, né? Pode ser. Micro-ondas pode ser isso aí. Mas aí você não tá armazenando. É, tu tá transmitindo. Tá usando, né? Trans é. transmitindo. O armazenar é que eu acho que é difícil. Esse é o problema. A Mônica a Cristina. Como a IA está ajudando a astronomia? Exemplo, o experimento de buraco negro da Roberta Duarte. Isso Roberta aí. Duarte é aquela física. Muito legal, ela vai estar comigo, aliás, quarta-feira, o Ciência Sem Fim. Vai ser especialíssimo. Eu já convido todo mundo aqui a assistir. Vai estar comigo a Roberta Duarte e vai estar comigo a Thaisa, que é uma grande pesquisadora brasileira sobre buracos negros. Meu Deus. Ela acabou de publicar um livro, ela está lançando o livro amanhã no Rio de Janeiro, e dia 5, ela está lançando o livro em São Paulo. E dia 4 ela vai estar lá no sem, sem Fim. Eu, a Roberta e a Thaisa. Então compareçam todos, quero todos vocês lá, tá bom? Nossa, vai ser o suco do conhecimento. Véio. É, elas são muito foda E a IA hoje está ajudando demais a astronomia. Aliás, já ajuda há muito tempo. <laughs> classificação de galáxia, classificação de planetas, é, detecção de crateras em planetas, é, os experimentos de buraco negro, do, da Roberta principalmente. Melhorar a imagem de buraco negro. Então tem muita coisa. A IA é sensacional dentro da astronomia. Pô, que maneiro, muito, velho. Muito mesmo. Que momento para estar vivos. É... Frederick mandou aqui. Sérgio, parabéns pela sua didática ímpar, partindo para a mística do universo. Qual a sua opinião sobre os princípios herméticos? É pra que você permite. Cara, vocês fazem umas perguntas que eu nem sei do que vocês estão falando. Cara, eu não manjo, velho, mas é, um, é meio que um princípio de conservação da energia, de que tudo que tá dentro só pode estar tá dentro. Eu não sei direito também, velho. Cara, Pera, expl... Puxa aí no Google pra nós só pra dar um bisuzinho. Fica melhor o que, que você. Ó, Hermitismo ou Hermeticismo? É o estudo e prática da filosofia oculta e da magia, ah. associados a escritos atribu... atribuídos a Hermes Trismegisto três vezes grande. Meu Deus. Uma deidade, Uma deidade sincrética que combina aspectos. Do... Tá, mas é que aqui não trouxe um resumo muito bom, pô. Mas ele tem uns princípios então, meio um que de conservação. aqui, ó. Deixa eu ver. Quais são os sete princípios herméticos? Vamos lá. Ah, mas tá não muito conheço, místico. Eu não pô. conheço nada disso, cara. Aí, esse, aí você foi longe demais. Ficou muito, muito místico, pô. É. Muito místico, pô. Mas tem uns princípios meio que de da, da questão da entropia, umas paradas que são relacionadas Ah, aí. é? Tem. Eu já ouvi falar também. mas não manjo. Cauê Castro, obrigado pelo superchat, irmão. Fala Fermento e Sergão. Gostaria de dar os parabéns ao Sergão por ser um excelente divulgador científico e ao Fermento por ser um excelente host. Ano que vem vou montar meu podcast em São Paulo e vocês dois são grandes inspirações. Pô, irmão, muito obrigado. Valeu, velho. obrigado. Sem palavras, estamos junto, obrigado por acompanhar e te desejo sucesso aí na empreitada de ser um, um podcaster. Divulgador científico também sofre. Tu só escolheu coisa difícil, né, é, velho? divulgador científico sofre pra caramba. Sofre pra caramba. E sai dele aqui, o último superchat pra gente matar: da Marverus, Anatoly Bugorski. Quem que é Anatoly Bugorski? É um homem, um Russo aparentemente, Anatoly burgoski Este homem conseguiu ver uma partícula dentro de um acelerador de partículas e ainda sobreviveu. Ela está só afirmando. É. Não sei que é Anatoly não viu. Anatoly Bugorski conseguiu ver uma partícula. De... <coughs> Será que ele morreu? É porque o problema de ver dentro do acelerador, porque a gente não, a gente vê. Ele deve ter Os detectores detectam e a gente vê na tela do computador aquela chuva de partículas e tal. Você vê dentro de um acelerador, um acelerador são eletroímãs. Entendeu? Então tu morre. Então você tá lá dentro. Tá esse vendo? cara não é um cara que morreu? Pesquisa aí, ô Gabriel. Anatoly Bugor. Esse cara aí, Anatoly Bulgor. Nunca ouvi falar na minha vida, cara. Aí, ó, ele foi atravessado. Ah lá, a partícula atravessou ele, é? Eita lá! Então, da... Desce aí, deixa eu ver. Desce aí, Gabriel. O que relatou que não sentiu dor nenhuma. Blá, blá. Ah, o feixe atravessou ele, pô. Caramba. Caraca, velho. Olha aí, aí, ó. Mas eu, ó, eu não sei se ele viu, não, viu? Ele deve ter sentido só. É, é, <laughs> Imagina <laughs> a velocidade, pô. Agora vê eu não sei. Caraca, velho. Perdeu a audição, blá, blá, blá. O cientista sabe ali, o cientista à esquerda uma simulação de como o feixe atravessou o crânio dele. Caramba, nem conhecia ele não. Cara aí, o bagulho é um bagulho tipo assim, é um próton, né? É, porque aí atravessa mesmo, né? Mas pensa tipo que não é nada, mas numa velocidade muito grande e faz um estrago tremendo, pô. Tipo como se fosse uma bala. Né? Tá aí, ó, nem conhecia o Bogorwski não. Mas ó, eu acho que ele não viu não, porque ó por onde a partícula passou, ó. Passou longe do olho dele, hein? <risos> <risos> Pô, velho, Sérgio... Tirando onda, coitado do Gorvski. Sérgio, meu querido. Vamos falar um pouco sobre tua carreira fitness aqui, só pra fechar. Cara, eu queria te, te, te agradecer primeiramente por ter vindo aqui trocar essa ideia com a gente. Valeu, Acho obrigado. Que tu, tu é inspiração no ramo da ciência e também no ramo da... Da, da, da linha fitness aí, que a galera tem acompanhado agora. Ainda não tô fitness, não. Vou chegar o dia. Não, mas tá, cara, tá muito legal, velho. Assim, eu acho que tu... Eu imagino que tu deve ouvir isso o tempo todo, mas nem dá pra tu parar para pensar o quanto de pessoas tu, tu, tu motivou, cara. É uma onda no Brasil de gente fazendo dieta e falando, cara, eu vou, eu consigo. É isso que é legal. Bagulho... Esse que é um dos objetivos, na verdade, foi esse aí. Incentivar a galera. Se eu consigo, cara, qualquer um consegue, viu? Porque eu era total, 100% sedentário, não ia em lugar nenhum, 185 quilos, joelho fodido, entendeu? Então, vai lá, conte que eu continuo incentivando aí essa galera aí. Bem demais, velho. E, e qual que é a meta? É só ir, só ir melhorando e... Nossa meta é chegar a 100 quilos em um ano. 100 quilos em um ano. É. Pô, da hora demais, velho. Da hora então, demais. Isso vai dar. Tamo na e tu? É inspiração para mim também, como podcaster aí, essa profissão ah, moderna, é isso, né, cara? Muito, é muito da hora lá. Eu tive a oportunidade de ir lá conhecer, tudo muito lindo, maravilhoso. E tu sempre conduz muito bem. E dá, dá para ver o carinho que o público tem contigo. E até mesmo o nível intelectual do público é maravilhoso, né? Muito bom ah, de ver as pessoal, perguntas é. que a galera manda. E o pessoal é muito interessado no assunto, realmente é. Fantástico, cara. Valeu, sem sem palavras, é velho. Muito obrigado por ter vindo aí, aos queridos que nos acompanham, galera. Quem quer se vestir bem, quem quer ficar assim, ó, igual eu aqui, ó, camiseta com caimento bom. Eu não garanto para vocês que vai ficar apertado no braço de vocês, igual tá no meu aqui. <laughs> porque daí é isso, tem hein? que, tem que meter um, um, uns treino. Mas pessoal, se vistam com as camisetas da Minimal, Minimal Club, camisetas básicas, outros itens básicos, calça, cueca. Simplesmente premium maravilhoso. Quem for aqui, quem vier pelo 100 groselha, vocês têm um cupom aqui que tem um QR code na tela que dá para vocês 20% de desconto e na compra de alguns kits que já tem mais desconto ali dentro do site no kit com quatro camisetas, por exemplo, vocês chegam em até 35%. Só que não é uma camiseta comum, ela é básica, mas ela tem toda uma tecnologia. Ela é feita de fio egípcio, que é quatro vezes mais resistente que o algodão e ela tu pode lavar várias e várias vezes que não desbota, não vai dar aquelas pipocas e vai estar tá sempre com esse caimento aqui perfeito, as cuecas também e as calças também a mesma coisa, uma qualidade muito boa é um investimento que vale a pena. Se você curte o Sem Groselha, se você curte aí se vestir bem, não ter um desgaste cognitivo para escolher suas peças, se vestir de maneira mais básica, dê uma clicada aqui no link da mínima, você vai estar apoiando a gente também e vocês vão ter um mega desconto aí com o cupom Sem Groselha. Falando também em se vestir bem, praticar esportes e, e todo o resto, vocês sabem que eu curto muito praticar esportes. E pra, eu tava muito tempo aí correndo com um tênis que eu não vou falar a marca aí para não, para não tirar o prestígio das outras marcas, mas eu tava correndo com um tênis casual assim, vamos dizer, que não é um tênis bom para tu correr. E todo mundo me xingava: "Porra, vai fazer prova correndo com o tênis tal? Isso aí não é tênis para corrida e tal". eu falei: "Eu só vou botar outro tênis para correr". Quando eu tiver um parceiro. E agora a gente tem um parceiro que é a Fiber. Para quem não conhece, a Fiber eles produzem duas linhas aqui de calçados. Uma dessas linhas são essas sapatilhas que são feitas para você treinar com a sensação de estar de pé descalço e com os benefícios de estar de pé descalço, ao mesmo tempo com uma proteção. Então, sabe quando tu vai na academia e tu tem que fazer agachamento, tu tem que fazer. Um monte de exercícios que requerem aquela estabilidade que só o pé descalço te proporciona. Agora tu não precisa mais ficar andando de meia e deixando chulé na academia e jogando tênis no canto. Tu pode usar a sapatilha da fiber que tu vai estar tá simplesmente. Bem vestido, protegido, sem exalar a chulé pela academia e sem ser expulso, porque tem academia que expulsa, porque a galera tem essa de fazer ah, agachamento é. descalço. Sapatilhazinha da Fiber. Depois do treino, vocês vão ter esse outro tênis aqui deles, que é de recovery. Esse tênis aqui ele tem uma tecnologia especial também, sem cadarço, que é o tênis que eu estou usando aqui embaixo, que é muito confortável por sinal, que ele faz com que a tua circulação sanguínea fique melhor e tu tenha um, uma, uma recuperação melhor pós-treino. Sem contar que é super leve, parece que tu não tá usando nada. Se você for com o cupom do Sem groséria lá no site da Fiber, você vai ter um desconto de quanto que é mesmo, Gabriel? 15%. Os descontos estão tão absurdos que eu tenho até que conferir aqui. 15%. Então, se você quiser sair calçado igual um caçador coletor aqui, um negócio mais barefoot, um negócio mais roots, raiz use a sapatilha da Fiber para ir treinar que todo mundo vai ficar de olho no seu pé e com inveja aí e você vai estar beneficiando a sua saúde aí pela estabilidade. Serjão, meu querido, eu queria que tu deixasse para mim duas coisas, cara. A primeira é uma indicação de um livro para mim e para nossa audiência. Livro, O Mundo Assombrado pelos Demônios do Carl Sagan, melhor livro que tem, leiam eles, obrigatório principalmente você aí que gosta coisa de conspiração e coisa e tal, leia lá que você vai ver o que o Carl Sagan fala, é muito bom, cara. Bom? É fácil de ler? Dá para ir? Facílimo, cara, isso aí é facílimo. Dá para ir? Isso aí criança pode ler. Tinha que ler, aliás. E essa semana, então, quarta-feira, o um encontro oficial lá no, no podcast, é isso? Quarta-feira vai estar eu, Roberta Duarte e a Thaisa Bergman, pesquisadora de buracos negros lá da URGS, da Federal do Rio Grande do Sul. Vai estar lá comigo, ela está lançando o livro dela. O livro dela já está sendo vendido na Amazon, mas amanhã, no Rio de Janeiro, então você aí que é do Rio de Janeiro, vai lá no Planetário da Gávea, que vai estar tendo lançamento. E na quinta-feira, lá em São Paulo, na livraria do Shopping Guatemi, se não me engano, vai estar tendo lançamento. Mas quarta-feira, aparece lá no podcast, que nós vamos falar tudo direitinho. Vai ser legal para caramba, vamos falar do livro dela. Se você quer ler sobre Buraco Negro e entender legal, compre o livro da Thaisa, porque ele é, primeiro que é em português, o que é raro, que é raríssimo de ter, segundo, ela escreve muito bem, e o livro é um livro de divulgação, então, ele é, e é atualizado, então tem as fotos do Buraco Negro, tem tudo, e ele foi feito para o público leigo mesmo, o livro, não é feito para físico, não tem equações, não tem nada disso, então, Fica aí a dica. Vai lá na Amazon agora, compre, e aí você leva para ela assinar, ou no Rio ou em São Paulo, se você for do Rio São Paulo. Tá Perfeito. Para a gente encerrar, Sergião, eu queria que tu deixasse uma pergunta. A gente sempre termina com uma pergunta, a gente não pergunta? precisa responder isso. Beleza. Será que estamos sozinhos no universo? <laughs> Fica aí, ó, a dica. Obrigado, irmão. Saúde. Valeu demais, viu?